Glória. E aí, bora aí, bora. Bora. Salve, salve, família das ruas. Estamos aqui de volta num dia muito especial, que hoje vamos falar 100% de pichação, que é o meu assunto preferido, né? Por isso que a Fernanda até preferiu deixar eu mais à vontade aqui com os moleques pra gente poder trocar as ideias certas mesmo, de mil grau. E é isso. Primeiramente, gostaria de agradecer a todo mundo que está fortalecendo, que está chegando, compartilhando, levando nossa voz cada vez mais longe, que é isso que é importante, tá ligado? É, a gente poder falar e a galera poder compartilhar, poder estar somando junto, é isso que vai fazer o nosso corre cada vez ficar mais eternizado, né? Porque a nossa ideia aqui é eternizar o corre de cada um e o nosso, a nossa história como um todo, né? Que a gente vive na era de que tudo é muito instantâneo, só que a pichação vem de uma era que não é assim. Então eu acho que é muito importante a gente acabar deixando isso aqui. É, gostaria de agradecer aos parceiros também, a Freshcam, que chega com os equipamentos com a gente, que está fortalecendo. Você que é do corre do audiovisual, conheça essa galera, porque é um corre muito foda e está apoiando o verdadeiro corre das ruas, tá ligado? E todos os outros parceiros, Notorious Fish, todo mundo que está chegando com a gente, Pornografite. E é isso. É, hoje eu tenho aqui, mano, uma história muito foda para contar, de três mano que está revolucionando a cena da pichação, tá ligado? É, como eu até falei para eles no off, tipo, isso também já aconteceu várias outras vezes, tá ligado, na pichação. E o que vocês estão fazendo agora é um passo muito importante, porque vocês estão elevando a parada a um outro nível. É, e eu que vejo a parada acontecendo há mais de 20 anos, eu posso dizer, tá ligado? Eu não tô aqui como uma pessoa que só admira, eu tô aqui como uma pessoa que vive a parada e tá dentro da parada e entende que, tipo, mesmo que aconteceu agora, tá acontecendo agora com vocês, aconteceu lá em 2001, tá ligado? Certo. Quando a gente viu Pichadores em Ação, que era uma fita VHS, que foi o primeiro acesso à mídia de pichação que a gente teve. Foi a primeira vez que a gente viu uma pessoa subindo numa primeira janela de um prédio, tá ligado? Mas, enfim, a gente tem muita ideia para trocar. Gostaria muito de apresentar essa rapaziada que tá aqui. Que é a turma da janela, né, senhor? Respeita, caralho. Fala, rapaziada. Como que tamo? Na paz aí, mandar um boa noite pra geral aí, pra todo mundo que tá assistindo aí. E é nóis, tamo junto. Da hora, pancadão. Forte abraço aí pra todos aí que tá assistindo, certo? Satisfação total tá colando aí, máximo respeito aí. Tamo junto. Reais Eric na voz aí. Salve, salve, boa noite a todos aí, certo? Satisfação tá colando aqui, tá? Poder tá dando um pouco aí do nosso depoimento, das nossas histórias aí, certo? E satisfação a todos aí, CRGPL. Da hora demais, família. É muito importante pra mim tá recebendo vocês aqui, tá ligado? Porque é como que eu disse agora na apresentação, é como se fosse como se fosse um videogame, tá ligado? E a gente tá numa nova fase do bagulho, sim, tá ligado? E vocês que estão destravando essa parada. E o que é mais importante é que hoje em dia a gente tem a internet e a gente pode mostrar para as pessoas que isso está acontecendo de fato, tá ligado? Porque isso sempre aconteceu muito dentro do nosso movimento e agora com a internet a gente consegue propagar isso para fora, tá ligado? Bom, mas eu acho que o mais interessante da gente saber agora é, tipo, de onde vocês vieram, assim, quais são as raízes de vocês, tá ligado? Fala, pancadão. Então, veio da onde? Leste, conheceu a pichação da onde, meu mano? Lá da Leste, São Mateus. Pichação conhecida a quebrada, da escola. Daí pra vida, tá ligado? Isso aí com quantos anos, assim? Desde muito moleque você gosta de pichação? Ah, tipo... desde moleque. Ia pro centro com meu tio, pra Santa Efigênia, já ficava brisando nos prédios já. Só andava olhando pra cima, ficava perguntando, caramba, mano, como que os caras conseguiu chegar ali, mano? O bagulho é da hora, a pichação é desde moleque. É muito representativo, né? Porque você vê o bagulho na sua quebrada, e aí a hora que você chega no centro, você vê e fala, caralho, mano. Mas eu já vi esse bagulho lá na minha quebrada e os caras tá aqui fazendo os bagulho nessa altura, né, mano? Sim, sim, mano. Você fala, caralho, como os caras conseguiram chegar ali, mano? Você fala, caralho, os caras é ruim mesmo, hein, mano? Era molecão, né, mano? Tinha entendimento. É igual falou, aquela época não tinha muito acesso, igual hoje tem Instagram que você vê e várias paradas, né, mano? Naquela época ela era mais escassa. Tinha que estar na rua mesmo pra estar acompanhando, pra estar vendo. E você, Eric, fala, monstro, como que foi seu contato com a pichação, mano, no começo, assim mesmo? Mano, eu sou de Itapevi, fundão Zona Oeste, tá ligado? Nascido e criado em Itapevi. E meu contato com a pichação, mano, é pique de família já, tá ligado? Porque até mesmo o picho que eu faço, reais, meu tio fazia, tá ligado, nas antigas. E eu muito novo ali, tá ligado? Eu já via meu tio fazendo a caminhada e ele morava com nós, tá ligado? Então...
Além de eu ver na rua, eu vi em casa, tá ligado? Então, o bagulho eu já me apaixonei de primeira instância, tá ligado? Ele fazendo as folhinhas ali, treinando, trocando as ideias com os amigos, você só observando. Porque a mesma fita que nós fazemos de dia na nossa casa, tá ligado? Sim. Ele fazia naquela época e eu não tinha muito entendimento. Não tinha entendimento, na verdade, tá ligado? Pode Mas ver. Eu via e aquele bagulho pique me deu uma impactada, né, mano? Deu um choque. E ele percebeu que eu ficava brisando, olhando, tá ligado? Ficava olhando, quando ia no rolê com ele, olhando pro alto, ia no rolê com a minha mãe, olhando pro alto, olhando os bichos e tal. E ele começou o pique fazer minha assinatura junto no rolê dele, tá ligado? Sim. Ele fazia Reais, Fern e Eric, tá ligado? Caralho. Aí eu comecei a ver na rua, falei, caralho, mano, meu nome, pá, tá ligado? E aí já era, mano, pra mim aquilo ali... Isso aí tinha quantos anos, mano? Isso eu tinha 12 anos, parça, caralho, tá ligado? Só que eu comecei a fazer o meu rolê mesmo do Reais em 2008. Quando comecei a fazer o rolê mesmo, com 14 anos. Pode crer. Tá ligado? O primeiro contato com a lata de spray na rua foi em 2008. Tá ligado? E de lá pra cá, só... tá ligado? Só marcha, só... E você, Pérez, veio desde quando nessa caminhada aí, meu mano? Ah, então, eu primeiramente, eu sou nascido ali no Itaim Paulista, tá ligado? Criado desde os 8 anos até praticamente hoje... ali em Guaianazes, tá ligado? Jardim Robrô. E o meu contato primeiro com a pichação foi através de uns amigos do meu irmão que colava lá em casa, que eles faziam uma pichação, tá ligado? Pode ser. Estudava na mesma escola que meu irmão, na mesma escola que eu, só que os moleques eram de manhã, estudava à tarde, tá ligado? Aí eu via que os caras ficavam fazendo umas folhinhas lá em casa e tal, aí eu ficava, meu irmão fazia umas tags de giz e tal, mas os caras só faziam ali na vila e tal. Aí os caras foram e fez lá na sala de aula, lá onde estudava, tá ligado? No período da tarde, os caras fez lá em cima, lá da lousa, lá, polos e censurados, tá ligado? Aí já falei, nossa, mano, foi os moleque lá que cola lá em casa e pá. Ah, você viu o bagulho ali e reconheceu com as folhinhas que você via na sua casa. Sim, eu vi os caras assinando e eu só vi os caras, só fazia ali navio, só que nem pá, tá ligado? Aí eu, do nada, eu despertei, falei, nossa, foi os moleque lá e pá, mano, aí eu já... Falei, comentei com o moleque lá da sala, falei, mano, vamos inventar uma pichação, vamos fazer lá na sala dos caras lá e tal, que eu sei onde que é, mano. Aí o moleque falou, demorou, você vai fazer o quê? Eu falei, vou fazer Coringa. Ele falou, então Coringas. Eu falei, não, inventa o seu, mano. Ele falou, vou fazer Corvo, então. Caralho, isso daí falou, que ano, moleque? Em 2002, tá ligado? Caralho, você assinou o mesmo nome desde sempre. É, eu tinha 13 anos, tá ligado? Eu falei, vou fazer Coringa, mano. Pode crer. E sempre foi o mesmo letreiro ou mudou com o passar do tempo? É, já foi três letreiros, tá ligado? O primeiro pitch foi aquelas letras triangular, tá ligado? Tá ligado. Feiona e pá, é. Depois veio um letreiro mais zoadinho e depois veio o terceiro letreiro que foi evoluindo, tá ligado? Pode crer. Aí o primeiro contato mesmo com a tinta, por isso daí foi só de canetão, tá ligado? Com a tinta, depois eu trombei os caras no posto de gasolina fazendo, aí eu falei, oh, deixa eu fazer um aí, pá. Aí os moleques deixaram eu fazer, deu um pouquinho de tinta no pote de manteiga com o rolinho, eu fiz ali, já senti aquela vibe, eu já falei, nossa, esse bagulho que eu quero pra mim. Esse é meu esporte. É. Caralho, que da hora. E aí vocês começaram a sair quando, assim, pra rua, mano? Vocês têm muita diferença de idade um do outro, mano? Tipo... Eu sou o mais velho, né, da banca, né, parceiro? Pode crer. Eu tenho 34. Pode crer, que quando nós, tipo, você quando era moleque era outra realidade nas ruas, né? Hoje em dia, por mais que seja hostil, mais que seja, tipo, ainda é uma realidade mais... É, como eu posso dizer? Tipo, a gente já tem várias coisas destravadas, tá ligado? Que a galera que veio antes destravou, né, mano? Sim, já pegou mais evoluído, evoluído. Pouco, né, parça? Passou um aprendizado pra nós. Pra você, mano, que morava lá no fundão da Zé, como que foi destravar o centro, assim, tá ligado? Tipo, ter o acesso ao centro. Foi através da pichação ou você já fazia, tipo, outras paradas que te levava a conhecer outros lugares da cidade, tá ligado? Mano, só respondendo a sua pergunta anterior, minha idade, eu tenho 29 anos, tá ligado? E a caminhada é o seguinte... Quando eu comecei a fazer, mano, Reais, eu fazia com a gangue que era de Jandira, tá ligado? Com os parceiros que estudavam na escola que eu estudava, tá ligado? E nisso, nós só fazendo aquela regiãozinha mesmo, porque eu morava em Itapevi, só que eu fui expulso da escola Itapevi, tá ligado? Pode crer. Nenhuma das escolas me aceitava mais. Aí meu pai... Meu pai, Piqui, ele tinha uma loja de celular em Jandira. Que era tipo a cidade vizinha ali? E a loja era no meu nome, parça.
tá ligado? Se liga, o nome da loja era Ericsel. Caralho. Tá ligado? Era uma loja de celular, então era no meu nome. E meu pai colocou pra trampar com ele, tá ligado, cuzão? Colocou pra trampar com ele pra estudar em Jandira. Foi o único lugar que me aceitou pra estudar. Chegando lá, tal, já conheci os moleques, mano. Os moleques já tinha giz, já tinha tudo, tá ligado? Os moleques já tava na... Nossa, já tava pique um grau a mais que eu. Putz, seu pai achou que ia te tirar daquela e te colocou no ninho. Bom. Mano, piorou o bagulho, parça. Você é louco, você não tá nem ligado. Foi o último ano que eu estudei, tá ligado? Porque foi o seguinte, eu tive um contato forte com o bagulho, com os moleques, tá ligado? Nessa época aí era muito bagulho de tag, mano, tá ligado? Muito, tinha muito tegueiro. Então os moleques tinham aquele giz grossão, tá ligado? Então o traço que nós fazíamos já saia como? O bagulho nítido, foscadão, tá ligado? Nós não tínhamos muita noção, mas só que nós já sabíamos que quem lesse, tá ligado? Ia pum. Saber qual que era esse caminho. E nisso tinha eu que fazia o reais, tinha um parceiro meu que fazia dólar, outro parceiro que pichava nulo, que era o apelido dele, caralho, tá ligado? Reais e dólar. Reais e euro. Parça, você é louco, mano. Euros. Mal brisa. E aí? Aí tal, pá. E é isso. Nisso daí, mano, depois desse ano eu parei de estudar, tá ligado? Aí foi quando eu comecei a fazer os rolês na rua mesmo, tá ligado? Nisso eu trombei, conheci um mano lá na minha quebrada, Tapevi, o Alan, o Broncas, tá ligado? Ele picha Broncas. Comecei a fazer uns rolezinhos com ele na quebrada, pá, começando a fazer uns bagulho. Conheci outro parceiro meu mais pra frente, o Saulinho. Ele pichava presos na época, tá ligado? Pode crer. O Saulo, parceiro meu grau também. E começamos a fazer os rolezinhos, tá ligado? Na quebrada mesmo, pum. Quando eu comecei a fazer o rolê no centro, parça, eu já conheci outros parceiros, tá ligado? Que foi o Chapas, Paulinho, o Brisados, o Willy, tá ligado? Pode crer. E o B-Boys, o Cado. Que eram os caras que já estavam acessando o centro e aí você... Sim, os caras um pouco mais velho que eu, tá ligado? Já tinha um entendimento um pouco a mais da pichação aí, sempre tava encostando. Só que o Paulinho foi morar do lado da minha casa, mano. Ele pique viu que eu fazia a pichação e começou a me chamar pra fazer o rolê. Aí, parça, no final de 2012, tá ligado? Ele falou, mano, vamos encostar no centro e fazer um rolê. Aí eu falei, no centro de onde? Foi no centro de São Paulo. Domingão, tá ligado? Ele falou, vai ter um samba lá, mano, na praça. Nós vai colar e depois nós vai fazer o rolê, para fazer uns pichos e tal. Eu falei, vou chamar um parceiro. Aí chamei o Alan, o Broncas. Mano, eu nunca tinha ido pro centro, tá ligado? Pra pichar. Já tinha ido pro meu pessoal fazer compra tal, os bagulho, mas pra pichar não tinha ido. Aí, pum, nós foi só com tinta, parça. Nós foi com 12 litros de tinta. 12. Meu primeiro rolê no centro. E isso, seis garrafas de Coca-Cola. E outra fita. Nós foi, era 2 horas da tarde, parça. Cedão, tá ligado? De dia. Uma loucura. 5 e pouco da tarde, nós já tinha rodado, mano. Nós tinha feito o quê? Uma par de bagulho, mano. Conseguiu fazer uns ainda. Depois desse dia aí, mano, já era, parça. Acabou. Você se encantou. Falei, mano, é o que eu quero. Não tomamos um processo, mas tomamos uma par de bicuda, tá ligado? Por isso tá bom, você rodou e já tinha feito alguns. Sim, tinha feito vários. Nós tinha feito até janela de rolo. Aí o seguinte, os polícia molhou meu tênis de tinta, molhou meu boné. Fez eu e o parceiro Bronca, tá ligado? O Alan, ele vai ver esse bagulho aqui, esse vídeo aqui, vai falar. Fez nós sair de mão dada, caralho. Na avenida, tá ligado? De dia, cuzão. Todo sujo, fez nós sair de mão dada sem camiseta, caralho. Nós dois de mão dada. Aí eu falei, mano, que tiração do caralho. Mas depois eu fui, depois que nós saímos da guaritinha dos caras que nós tínhamos rodado, nós saímos voltando fazendo o mesmo caminho, nós vimos nosso rolê. Aí eu falei, mano, já era, parça, é o que eu quero. Acabou. Depois disso daí, foi horrível, mano. Encantou, tá ligado? Acabou, mano. Encantou mesmo, parça. E você, Pancadão, é fundão da Leste, né, também? Sou, mano, sou lá de e São você começou Mateus, a acessar lá. O centro assim, quando que você começou a... Foi com a pichação ou era trampando? Sei não, lá. Antes eu ia com meu tio, mano. Meu tio ia pro centro, comprar umas paradas lá. Meu tio tinha uma banda, eu ia com ele direto. Aí o primeiro acesso que eu tive no centro foi com ele mesmo. Ia vinha direto pro centro. Aí via as pichação, ficava viajando. Aí que foi o primeiro pau mesmo que eu fui pro centro. É porque eu vejo que vocês têm meio que uma brisa, assim, de fazer no, na região central, né? Tipo, centro histórico, tipo... Você é louco, centro. Vocês têm um... Fala igual os caras falam, centro é centro, né, parça? Acho que, tipo, a minha primeira curiosidade é, tipo, como que vocês escolhem os prédios que vocês querem pichar, assim? Como que vocês escolhem uma janela, ou não só uma janela, mas como que vocês escolhem o lugar que vocês querem fazer, assim, tá ligado? A partir de que critério que vocês partem, assim, tá ligado? Ah, eu mesmo já aviso mais nas agendas antigas, assim, né? Que tem espaço que pode... Que tá parado ali já há um tempo, né? Fala, nossa, vamos destravar aquela ali que tá parado uns anos e tal. As melhores. Sabe, sabe que já tá um dia que... Corre mais tempo de ficar também, né, mano? E também é bom dar umas estreadas, né? Tá sempre inaugurando uns prédios novos aí. E
Inaugurando as agendas, tá ligado? Agenda, pra quem não sabe, é uma parede com diversas pichações de diversas pessoas de diversos anos, tá ligado? Tipo, quando ele fala de uma agenda antiga que tá muito tempo sem mexer, vamos dizer assim, tem uma pichação de uma pessoa de 98, de 2002, de 2006 e 2010. Aí parou a agenda. Sim. E aí eles vêm em 2024 e faz um bagulho, tipo, 5 andares acima, tá ligado? É meio que isso que eu falei no começo da entrevista, que é o que vocês estão fazendo, né? É, tipo, mexer na história, tem, né? Tem bagulho que tá lá 10 anos que ninguém quer mexer, mano. Os caras tá vindo como? Sim. Mas dá pique uma vida pra agenda, né, mano? Pra dar uma continuação da história que teve ali. Só se passou uns anos, mas depois nós vem e... Até relembrar, né, o rolê dos parceiros que já tá lá de malcota, né, mano? Porque antigamente também não tinha muito acesso à internet. As nossas referências, né, que pique também na sala nossa. Aquela ali eu via desde quando eu comecei a pichar, mano. Nossa, aquela ali eu admiro. Jamais eu ia imaginar que eu ia chegar ali. Lá. Foi acima bem, ainda da referência, tá ligado? A gente fala, nossa, é louco. Ah, mas isso motiva, né, mano? Isso, na verdade, é uma motivação, né, mano? É. Sempre tem aquelas lá que você fala, caramba, mano, aquela ali, sempre que chegar naquela, hein, mano, aquela ali. É, tipo, a questão da continuidade do movimento mesmo, sim, tá ligado? Sim. Tipo, mano, os caras não mexem ali desde 2012. Em 2024, vocês estão mexendo e o bagulho, tipo, mano, em 2026 vai ter gente mexendo também, tá ligado? Sim. Esses dias mesmo, eu e o PL fizemos o último rolê do ano, fizemos uma, que o último picha era o quê? 2013? 2013. O último picha era 2013. A Santa Efigênia lá que vocês fizeram, o Blackout lá é 2003, caralho, de rolinho, mano. Sim. Aquela eu fiz, tentei fazer em 2014, eu rodei, tomei uma pisa dos Pirril e voltamos pra fazer. Os caralho, 10 anos depois. O parceiro deu um salve e falei, mano, sim, já rodei, não foi, parceiro? Nossa. Não foi, e eu também não. Já tinha tentado duas vezes com o Brisa, tá ligado? Nós trocamos ideia com o Pirril, que ali fica é o ninho embaixo. Dos Pirril, ali, não, ali, moiado, nós, não deixa. Aqui mano. Nós é em 12, mano, moiado, ele falava. Os caras brisa, porque a maioria daquelas lojas da Santa Efigênia, a maioria é tudo estoque de loja, mano. Então os caras não deixam. Fica mais na brisa dos caras roubados do que na pichação mesmo, né? Os caras não deixam. Os caras vêm subindo de madrugada, os caras falam o quê? Vai roubar, o cara vai roubar. O cara tá subindo no terceiro andar, vai fazer o quê, centrão, mano? Centrão mesmo, é só de dia mesmo. Ali, se você passar na rua, parça, em 2, 3... Os caras já vão ficar parando em você, tá ligado? Porque já vai saber que você sim, não é dali, mano. Sim. Não tem como você tá ali. Os caras tá ali todo dia trampando, tá ligado? Aí vem você. Você com a mochila, outro sim, parceiro com outro. Olhando pro alto, olhando pro alto. Já sabe, já, os caras já mano. Tá no rádio, os caras já falam, ó, tem três indivíduos aí, ó. Vai virar aí agora aí, ó. Fica de olho dele. É muito louco, mano. Sabe por quê? Porque hoje em dia eu consigo enxergar isso de uma ótica de fora, tá ligado? Imagina que isso é o processo criativo de um artista, mano. Você está passando ali de dia, estudando pico, vendo Pirril, passando um dia, o cara encarando, vocês não podendo fazer. Você, é a mesma missão. Coisa do cara que tá lá, mano, estudando qual material que ele vai fazer, qual bagulho que ele vai usar, tá ligado? Sim. Parça, tipo, a caminhada é o seguinte, tá ligado? É porque as pessoas vê só o picho, tá ligado? Ou por foto, ou de... Por a olho nu mesmo, tá ligado? Mas não sabe o que aconteceu para o picho tá ali, mano, tá ligado? Pro picho tá ali, mano, aconteceu muita fita, mano. Aconteceu muita fita mano, mesmo, tá ligado? Esse mesmo aí que o... Cê tá entendendo? Que o Mia falou, esse mesmo aí lá da Santa Efigênia, foi uma missão. Cê é louco, peguei parça. Peguei o PL 4h00 da manhã, nós tínhamos um pra fazer do lado da ladeira Porto Geral. Quando nós tá subindo, coloquei o Pirril. Falou, o que você vai fazer aí? Nós falou, mano, nós ia fazer um picho aqui, já tá todo pichado, mano. Aí ele falou, mano, é o seguinte, mano, daqui pra lá, mano, pode fazer. Só toma cuidado que aqui passa a polícia toda hora, mano. Aí firmeza, deixou nós fazer, meteu marcha, subimos. Tem ali na Santa Efigênia, ali do lado, no Parque Dom Pedro, Parque né? Parque Dom Pedro, tem logo uma delegacia. Polícia ontem. Tudo descendo. E o PL fizemos a quarta enquanto o Eric tava chegando. Fizemos a quartinha, uns dias ele também. Ele tava esperando o primeiro metrô. Nós primeiro já, metrô. Aí nós já falamos, vamos fazer um antes. É, e o PL já pra aquecer. Parça, eu tava dormindo, parça. É. Tava dormindo, te juro, tava dormindo. Sabia que os parceiros iam fazer o rolê, eles já tinham me dado um sarro, só que eles falaram, mano, só nós cabe vai fazer, dois. Nós vai fazer um antes. Que só cabe dois. Só cabe dois. Eu falei, mano, mete marcha. Vou estar com o meu pessoal, vou estar dormindo. 5 horas eu vou acordar e vou meter marcha pro centro. Parça, eu acordei de manhã, dei um salve pro meu pessoal, tô partindo. Beleza. Você falou. Já chegou no centro de dia. Cheguei já. De dia, parça.
bagulho nós fez isso aí de dia. Era ah, que é da Santa Efigênia. É que nós desceu do primeiro pico 6 horas da manhã, né? 6 horas da manhã. E ali foi fuga, né? Mano, nunca vou esquecer. Eu não vi o vídeo ao vivo. Eu queria muito ter visto, tá ligado? Nossa, mas eu vi, tipo, que na sequência que você postou, mano, vocês no telhado dando fuga, esse bagulho. Pô, tipo, mano, foi ali que eu vi o olho de vocês e falei, mano, calma aí, deixa eu dar uma atenção aqui nesse cara. O cara subiu até drone, a GCM, pra procurar nós. Nós em cima do telhado e os caras embaixo do estacionamento. Falou, mano, eles passaram por aqui. Eles passaram por aqui, ó. Olha as telhas tudo trincado. Eles passaram por aqui, eles falavam assim. Mas foi nesse bagulho que vocês tentou fazer outras vezes e não conseguiu e depois vocês... Foi. Sim, esse bagulho eu tinha tentado... Nessa época eu não conhecia nenhum dos dois, tá ligado? Nós é de pique de outras datas. Não tinha esse time. Nessa época que eu tentei fazer, em 2014, eu tentei fazer com o Paranoia, tá ligado? O Kaique e com o Ario Davis. Pode crer. Mas só que na mesma rua tem um prédio, tá ligado? Que já tinha um picho do meu tio em 2003, reais, tá ligado? E eu também já tinha feito um em 2013, um ano antes, tá ligado? E hoje esse prédio já tinha brisado nele. Quando eu fiz o outro em 2013, eu já tinha visto esse. Só que o seguinte, os caras ficam embaixo, mano. O pirro fica um aqui e outro aqui, ó. Um em cada esquina. Não tem como você chegar lá, meter a mãozona e pum, tá ligado? Aí os parceiros deu um salve pra fazer. Eu falei, mano, parça, eu já rodei nesse prédio, tá ligado? Na época que eu rodei, parça, os caras veio com a máscara do Jason, veio com os tacos de beisebol, tá ligado? Os caras veio com a... veio com a máquina de choque, parça, que eu nunca tinha visto, mano. Era um bagulhozinho desse tamanho, tá ligado? O cara apertou um botão, o bagulho ficou desse tamanho, cuzão. Pique pra ficar distante de nós, tá ligado? E dava choque, mano. Sabe o que nós fez? Nós pegamos umas latas de tinta seca que tinha na caçamba de lixo e fomos pra cima dos caras. Só que nisso os caras cercou nós, mano. Tinha muito pirril, mano. Os caras veio de moto, veio de bike... E caralho, acabou que nós tomamos umas bicudas, tá ligado? E rodamos, mano. Só que quando os parceiros me deu um salve, eu falei pra eles, falei, mano, já rodei. Aí o PL falou, mano, já tentei fazer também. Só que é o seguinte, vamos fazer de dia, que é o horário que os caras saem fora, 7 horas da manhã. Nós campanou, né? Os caras campanou, pra saber que horas eles iam embora. Uma hora ele vai sair, mano. É, nós parou o carro e ficou, mano. É, porque também o Pirril tinha dado a letra pra mim, que uma vez tinha ido uma vez com o Brisa, aí ele falou, não, um tiozão falou, não, moiado. Aí nós foi, era outro pirra, nós deu ideia de novo. Ele falou, não, mano, você é louco, não tem como fazer aqui, não. E puxou, nós falou, mano, mas os caras fez aí, ó, tá pichado já e pá. Ele falou, mano, só se foi de dia de domingo, mano, porque pronto. O único dia que fica vazio. Obrigado. Aqui é 8 era horas, a brecha que o sistema queria. Das 8 da manhã, ele falou, é das 8 da manhã às 8 da noite. Aí eu falei, nossa, é o dia, então. Aí eu falei, é só dessa forma que tem pra fazer. Já fiquei com esse bagulho na mente. Falei, nossa, mas ali eu quero chegar, você é louco. Castelava de uns anos cê também. Você é louco ali, a agenda era da hora mesmo. Aí o Eric foi e mandou pra mim também. Eu falei assim, nossa, mano, você é louco, esse bagulho já tá na lista de uns dias. De uns anos. Vamos chegar. Nós temos umas listas, parça, dos prédios que nós queremos fazer. Mas eu já falei, mano, aí é boqueta, já vamos fazer de... Véspera de folga, nossa, parça. Foi logo no dia dos pais. Na... Puta que pariu, pra não atrasar o trampo. No dia dos pais, parça. Eu falei assim, nem vamos fazer, que nós fazemos um rolê na semana. Já, tem bagulho que vocês já sabem que vai fazer e vai rodar. É, então. Com certeza. Que é grande. Porque tem uns mais tipo suaves. 99,9%. Tem uns, mano, que nós chegamos e falamos assim, não, aqui vai ser suave, dá ruim. Tem os que nós fazemos na boqueta, aí às vezes não dá nada. É os que nós fazemos na semana, nós vamos fazer um rolê na semana, não, vamos fazer aquele ali que não corre risco de rodar e amanhã nós temos que trampar. Eu sabia que, tá ligado? Às vezes a gente roda fazendo... Os bagulho muito idiota, sim, né, mano? Sim, mano. É sempre cê assim, é louco, mano, parça. Mas faz o bagulho mil os grau, meus primeiros, não dá nada. Você vai fazer uma tag, o bagulho, você vai assim no processo. Então, os meus tá primeiros foi tudo no baixo, assim. Eu falei, ah, não, mano, você é louco. Já que é pra se fuder, vamos se fuder fazendo os bagulho mil grau. Não, Mas lá a viatura tava logo na esquina, uma embaixo e outra na outra esquina. Nós subimos, metemos um marcha, falamos, vamos fazer, mas sim, já tava aqui. E fora os Rocan, tinha 6 Rocan, assim, ó. Fique uma moto do lado da outra, tá ligado? Só que os caras estavam na outra curva, no outro... Como se fala? Tipo, no outro quarteirão. No outro quarteirão. Né? Só que nós conseguíamos ver eles. Até no vídeo que o PL fez, mostra os Rocan lá, tá ligado? Só que os caras não estão vendo nós, parte. Nós estamos vendo aqui, ó. 6 Rocan de um lado da rua e na frente dos caras tem 2 viaturas, tá ligado? E uns policiais em pé. Mas os caras não estão vendo nós. Só que nisso daí, quem passou um maluco lá embaixo, pique depois que os caras falaram pra nós assim... Porque teve o Pirril, mano, que depois, quando ele tava saindo, ele viu nós, tá ligado?
E ele falou pra nós descer, deu o maior bololô do cara, nós já tava fazendo. Ligou esse daí pro patrão que saiu dele, fora. Não, esse tava indo embora, ele tava esse indo daí embora. Tava indo embora, tá ligado? É o que nós esperou. Ligou nós... pro patrão dele, aí o patrão dele falou, não tá fazendo nas portas? Não, ele falou, então pode meter marcha. Pode falou, fazer. O patrão falou que é marcha. Mano, eu vi o vídeo, vocês gritando pros Rocam, falando... Tá autorizado, tá autorizado. Tá autorizado. É, porque a caminhada que foi que você falou? Na verdade, foi... Você falou, tá autorizado, só não fazer nas portas. Tá autorizado, senhor. O Pirril ligou pro dono do prédio, e o dono do prédio autorizou nós. Entendeu? Só não parando de pichar nas portas de baixo, que é os comércios. É. Você chama, vai, desce daí, sua arrombada, que não sei o quê. Vai tacar a bomba, vai pegar a dona, não sei o quê. Ali, na verdade, nós ia subir mais, mano. Ia fazer o TJ lá em cima. Nós ia subir mais, mano. Nós ia lacrar tudo, tá ligado? Cada um ia fazer uma grife. Só que quando nós começamos a fazer o picho, já moeu o pique. Quando eu tava no E, o Pirril já tava falando com nós, tá ligado? E ele ligando e nós fazendo. Então nós ganhamos tempo nisso, porque era o Pirril. Parte, porque se fosse a polícia na hora que nós estávamos fazendo, acho que os caras tinham até tirado, tá ligado? Mano, teve uma parceira, a Sujeitas Paloma, grande salve, mandou uma pergunta baseada nisso, tá ligado? De como que é essa parada de você estar em, tipo, no quinto andar, adrenalina mil graus, polícia Nossa. Embaixo com arma apontada e vocês conseguem fazer o picho na base, tá ligado? Porque o picho de vocês é bonito, né, mano? A gente tem que admitir, né? Você é louco. Mesmo que eu goste, mas tem que admitir que o moleque faz o bagulho bonito. Não precisa gostar de nós, não. Eu posso respeitar, né? Eu, particularmente, eu fiz que nem tô escutando ele. Ô, não mete essa mesmo. Essa daí eu já ganhei o tempo de fazer uma letra já, o meu é só três letras. Não, e nessas aí assim, eu me dou mal, porque eu continuo fazendo, e quando desce, mano, se cuidar pra mim. Os cara, é porque você é o que mais demora. Letra. Isso mesmo, os caras querem brisar sim, nele, mano. Os caras falam que ele que tá tirando. Você tá tirando, né? Não, acho que não sei o quê. Da última vez, os caras jogou e spray de pimenta no olho doido. Mas em cima do bagulho ou na hora que desceu? Na hora que desceu. Desceu, já tome. Ele falou, e aí, bonitão, você vai fazer, vai continuar mesmo? Tava fazendo o N ainda, mano. O Zeni tava mas até você gravando. Terminou, bicho. Terminei, todo mundo lógico. Tava fazendo a segunda letra quando moiou, tá ligado? Ele tava na segunda e ainda faltava cinco. É, nossa. Eu só faltava um G, eu já falei, calma aí. Sim. E caralho, deu tempo de fazer uma live. Eu falei, não, até, mano, até o Pocadão terminar, sempre, por isso que é sempre eu que chamo na live. Eu fico lá esperando, eu falo, calma aí, deixa eu chamar na é live. Você ou é eu, né, parceiro? Nós já... Ou é ele ou é eu, parceiro? Nós estamos chamando as letras? Mas pique voltando, tá ligado, no bagulho da Santa Efigênia, nesse dia eu tinha subido sem celular, mano, porque eu tava de bermuda e tem um parceiro do PL, tá ligado, que o PL comprou umas latas lá, saiu pra esse pique mais em conta pra nós, né, mano? Uhum. Aí eu já dei um salve no PL, PL, tem como pegar 10 latas pra mim, mano? Aí ele falou, demorou, pá. Só que eu peguei 10 latas, o pancadão também pegou 10, tá ligado? Aí ficou com 20 latas no carro, parceiro. Nós foi de carro pra acampanhar a situação, deixamos o carro lá de canto e 5 pirril virou, nós, pum, subiu. Eu subi com duas, o pancadão com duas e ele com uma, parça. Mano, tá ligado? Tamo fazendo papo, aconteceu. Aí, os caras lá, pum. Aconteceu do mano ligar pro dono do prédio, proprietário. Não deu nada. Só que tinha um mano do lado desse mano, tá ligado? Que tava ligando. Tinha outro pirril. Uhum. Aí, quando esse pirril que ligou pro proprietário foi embora, esse pirril que tava só escutando as ideias foi lá nos polícia, parça. Já deu um salve. Aí já era, hein, mano. Mano, na hora que aconteceu isso, eu vi, mano, e falei pros moleques. Falei, mano, moio, ó, os Rocam vai vir. Naqueles Rocam que o PL, a hora sim, que faz o ao vivo, mostra lá na esquina. Sim, eu falo pra ele, eu falo, não foi? Não avisei vocês? Falei, parça, os Rocam tá vindo, mano, caguetou, parça. Já aí já só, era. Só começa a vir os Rocam. Um, dois, três, quatro, cinco. Aí daqui a pouco vem a viatura, vem duas, vem três. E uma par de polícia, e nossa, mas ali parça. Foi o seguinte, antes de nós subir também, nós já tínhamos visto que tinha um acesso pra nós dar uma fuga. Nós já combinou antes, qualquer coisa se molhar, nós vai por aqui, mano. Tenta ver na onde que dá e se esconde, e mano. E eu lembro do detalhe... Vamos dar canseira até os caras embora. Eu lembro do detalhe nós fazendo, tá ligado? Aí tinha um buraquinho assim, ó, que tava caindo, tava sem pastilha, tava caindo, tá ligado? A viatura passou, tava passando assim, ó, aí na hora que ela... Foi, falei, antes nem, de nem, molhar isso antes aí. De passar assim, dela passar, eu já falei, vou continuar, né? Eu dei aquela foscada, mano, caiu uma pastilhinha assim, ó. Aí nós, missão impossível. Nós ficamos olhando a pastilhinha desse e a viatura passando, tá ligado? Assim, ó. Aí a pastilhinha bateu no beiral assim, mano, passou atrás da VT, assim, ó. Quase bateu na VT. Raspando, mas, parça. Mano, raspando, aí mano. Nós falamos, nossa, mano, que bagulho louco. Aí, caralho, depois mano. Aí nós deu fuga, aí o PL fez as lives, ficamos mó cota escondida. Aí os moradores depois deu um salve, tá suave, eles foram vem embora. Vem por aqui, os pessoal do prédio, os tinha os pessoal passando o pano, falava assim, ó.
Vai por aqui, não, vai não por aqui. Não vem por aqui, não, que aqui é os pessoal das casas vendo vocês nos telhados. Do prédio da frente, do prédio da frente. Falando, ó, vai por aqui que é marcha. Não, por aí não, ele está ali, ó, vai por aqui. Vai por aqui, foi guiando nós, parceiro. Nós em cima do telhado sem a visão do bagulho. O mano falou assim, ele falou que... que ele falou? E aí, menor? Ele falou pra mim, né? E aí, menor? Tá suave, mano, lá de cima, parça. Só que é o seguinte, esses mesmos mano, quando nós tava na janela, os familiares dele tava pique tirando nós, tá ligado? Falando que não sei o quê. O Pelé até fala... Vai, desce logo. Tá correndo com a polícia, você é povinho do cara. O Pelé fala pros caras. O Bico fala, vai, desce logo, que já tava cansado de esperar nós. Tava esperando, não via a hora de vir nós apanhar. Mas eu acho que na real ele queria ver como que vocês iam descer, mano. É. Esquece que é curiosidade, mano. E já queria ver o resumo da história. Já nós sendo massacrados. Cacete. Tá bom, quando vocês decidem aí, vocês estão fodidos. Espera nós descer, vocês vão ver, então. Vocês vão apanhar, não é pouco, não, os caras falam. Você vai ver o Pelé que vocês vão levar, tio. E foi fuga, mano. A caminhada é a seguinte, nós deu fuga na hora de fugir. Passamos pelo estacionamento, cara, né? Falou, não é nada com vocês não, e passa, cara, não, então pode ir. Tá correndo da polícia. Descemos, aí todo mundo desceu, aí o PL audacioso, não, vou tirar um registro rapidão. Meu Deus. Zocan girando em um quarteirão. Meu Deus. Caçando nós. Aí e fez o registro. Oxe, fez o registro. Na hora que tá voltando. Saiu o cara esse registro. Ele ia entrar no carro, o Zocan já virou a rua como? Já via milhão. Na hora que ia pôr a mão na maçaneta do carro, eu cheguei a encostar a mão assim, os... Já, o Rocan já virou como? E eu e o Eric dentro do carro já vendo a cena toda. Os caras com aquela prensada no PL na porta de aço. Ele já veio como bufando, eu te peguei, desgraçado, agora você tá fudido. O Rocan tava lá embaixo, socando a GCM que tava lá embaixo. Era que nós tava dando zoando, o pai falou, mano, agora você tá fudido. Sim, já mano, viu com a pistola já apontada lá de baixo já. A sorte foi do quê? Já me... Mas e aí? Aí eu já, canela. Calma aí, na hora que eu encostei na porta de aço, ele já, bau, já me jogou na porta de aço, mano. A sorte que o carro era lacrado, eu falei pro Eric, vem, Eric, já pula pro banco de trás. Aí o Eric pulou pro banco de trás, ficamos atrás dos bancos lá, escondidinho, abaixado. Os caras veio no carro, mexendo na maçaneta. Várias vezes, parça. Ele falou, você que várias tá... Várias vezes você mexeu na maçaneta. Assim, encolhido, e os caras tentando abrir. Ele falou, você que tá no carro ali e tal. Eu falei, você tá vendo alguma chave de carro no meu bolso, tio? Aí já... Os caras fuçou o carro, já parça. Já tava fudido carro. Mesmo, eu já falei, já levei um. Cara, assim, ó, já pra ele já desfocar dos caras. E o detalhe, tinha 15 latas dentro do carro, parça. Tá ligado? As latas que eu falei que nós tínhamos pegado, eu peguei 10 e o pancado não 10. Só que nós só levou 5 pra fazer o rolê, mano. Então ficou 15 latas dentro do carro. Mano, já, parça, você é louco, mano. Ia dar ruim. Mano, ia dar ruim, parça. Aí o PL foi pra delega, né? Foi lá pro Anhangabaú, ficamos esperando ele lá. Era logo o dia dos pais, a família esperando em casa. Meu Deus. E o bagulho já meio de pouco e nada. Você saiu que hora, delega? Eu fiquei meia hora, uma hora no máximo. Ufa! O cara, até o porteiro lá falou, o cara saiu primeiro que eu, mano. Ele nem tinha dado depoimento, ele já tava... Foi embora. Porque geralmente, tá ligado? Já tava longe. A pessoa que vai fazer a denúncia, porque a vítima do prédio, o dono do prédio, sei lá, ela tem que ficar até nós sair, tá ligado? Pode crer, geralmente é o porteiro, tipo, a galera que tá trampando, então a galera também fica porteiro, puta, né, mano? É o... Nossa, fica atacado. Mas fica atacado, parça. E sem isso aqui, o Eric falando o pique da... Do picho e tal, quem vê o picho não vê a história, eu lembrei daquele rolê lá da Pedro Bueno, que nós fez lá, né? No Jabaquara, que nós foi várias vezes pra fazer, que o cara falou, não, pode fazer. Primeiro desfile. Primeira vez, deixa eu... Umas partilhas da hora de 2001, uns pichos, tá ligado? Tinha DMS, VAT, que é voz ativa. Os últimos pichos que tinha chegado foi o Famoso. Famoso, né? E o Sólidos, os parceiros. Famoso, Dadinho, grande salve, nossa, Pablinho, cara, grande salve, mano. Parceiro TJ. Nossa, aí é o seguinte, nós foi fazer essa parada, aí a primeira vez aí o Pancadão, chegamos lá, era as duas janelas, era de quarto, tá ligado? Aí nós chegou lá, a janela tava, as duas estavam abertas, mano. Nós falou, cara, e era do mesmo AP, tá ligado? Aí eu falei, nossa, mano, tá aberta, vamos voltar outro dia. Era aquela de alumínio, tá ligado? Que só fecha assim. Pode crer. Os dois lados. Nossa, que ela é ruim, horrível. Aí eu falei assim, faz mau barulho. Eu falei assim, mano, tá aberto, vamos voltar outro dia, certo? Nós foi outro dia. Aí nós chegou. Aí tinha o bar aberto de frente, tá ligado? Aí nós falamos, mano, tem uns caras ali. Não, primeiro foi os moradores, colocou nós pra correr.
Primeiro não, foi os morador, foi. Não, do morador foi eu cheguei a fazer, tá ligado? Ah, foi. Depois, tá ligado? Aí primeiro, na segunda vez, primeiro tava aberto. Aí nós falamos, não, vamos sair fora, outro dia nós vem. Um dia que tiver frio. Aí nós tava serenando, nós falamos, mano, hoje é o dia, vamos lá. Aí nós foi, chegamos tá ligado? Lá, aí chegou lá, tinha logo um boteco de frente aberto, mano. Aí tinha uns caras bebão lá, escutando forró. Aí nós falamos, mano, vamos dar ideia nos caras, que não tem como bagulho de frente. Aí eu falei... Ei, parça, tem como fazer um... Ei, parça, é o seguinte, suave, nós fazer uma pichação ali, ó, pá, os caras, não, onde? Falei, ali em cima, ali, pá, mano, os caras olhou, os caras falaram... Ah, um pra mim falou assim, ó, por mim suave, o outro falou assim, mano... Mora logo um polícia ali, já logo um polícia aí, hein, mano. Já querendo botar a merda, nós, é, suave, não, tá tranquilo, mano. Sempre aí ele. Entendesse. É, talvez o cara foi fazer aí embaixo aí, pá, ele já deu embaçado... Quase deu um tiro no cara, nós. Não, demorou, não, é isso mesmo. Falei, já vai pra cada um, vamos subindo, a ideia não. Tá ligado? Já tá querendo botar pânico de nós. Oi, aí mano, nós subiu. Acredita? O pancadão subiu, quer dizer, o pancadão subiu pro beiral, mano. Quem tá vindo logo, a viatura com o giroflexo ligado, tá ligado? Aí os caras falaram, não, tá suave, tô nem aí, tô nem aí. Os caras falaram, aí nós falamos, suave, é isso mesmo. Então, você falou que tá suave, demorou. Aí o pancador subiu, aí a viatura passou ali, oh, já chamou a viatura, já mano. Já entrou no meio da rua, pulou na frente. Já pulou na frente, já chamou a viatura, oh, já falou, ô, oh, vem ali, aqui, ó. ali, ó, vai pichar lá. Ó, falei, olha que filho da puta, mano, tá ligado? A polícia vai, já desce. E eu tinha colocado as duas latas debaixo do carro, assim, que eu ia esperar o pancador subir primeiro, já arremessar as duas latas, tá ligado? Aí os caras, vai, pá, mano, cadê as latas? Falei, não, a tá ali debaixo do carro e pá, mano. Aí eu falei, ô, senhor, mas leva mal não, deixa nós sair fora com as latas aí, mano. Nós nem chegou a fazer. Ele, ô, vocês não chegou a fazer porque nós pegou vocês a tempo, tio. Vocês estão tirando, senão vocês iam fazer. Vocês querem levar a lata. Eu falei, ô, mano, nós só ia fazer mesmo porque aquele cara ali que deixou. Aí o que aguentou, eu já coloquei logo a culpa dele. Eu falei, ô, ele que falou que tava suave nós fazer, ó, tá tudo pinchado aí, ó. Falou que nós podia fazer, chamou a viatura, meteu o louco, as polícia. Ele falou que podia fazer? É. Tipo assim, nós viu ele aí tomando conta, nós deu um salve, maior respeito nós pra pediu, fazer o bagulho. Você acha que nós ia chegar de frente o bar aqui? Ia subir aqui e ia pichar, mano, tá ligado? Aí nessa daí nós perdeu as latas, perdeu suave. Latas, suave, nós nem chegou a fazer, já perdemos duas latas. Colonial. Não é nenhum. Duas colonias, nós nem chegou a fazer. Aí no outro dia, dois dias, nós foi de novo, o bar tava fechado. Aí eu cheguei, olha, nossa, aí eu fiz primeiro, é. A janela tava tipo... As duas tava aberta, eu falei... Aberto, assim, as duas, um palmo aberto. Eu falei, aí, pancadão, qual que é a fita? Falei, é marcha. Aí ele, você que sabe, eu falei, ó. Ah, parceiro, você que sabe, ele, você que sabe. Então, vamos a isso mesmo, vamos, marcha. Isso é muito louco, né? Porque quem vê acha que os bagulho é abandonado, os bagulho que vocês fazem, né? É que eu falei, mano. Mano, aí eu subi... Às vezes é do quarto da pessoa. Eu subi na janela, assim, eu subi na... Uma curiosidade minha... Já aconteceu você estar aqui fazendo e ver o bico dormindo, tipo, ali, assim? Então, é essa vez mesmo que eu falei, eu subi primeiro na primeira janela, eu falei, vai, eu ia fazer primeiro, era minha vez, sempre tem uma vez de começar. Eu subi, eu já vi logo um casal, assim, ó, eu já, desce, mano. Eu falei, mano, tem um casal aqui, vamos fazer aqui do lado primeiro, né, que era minha vez de começar. Aí eu subi nessa janela, nessa mesmo que o bico cagou e tudo, tá ligado, na terceira. Aí era um molequinho dormindo, o filho do casal, tá ligado? Aí já falei, ah, vou fazer aqui mesmo, já fazendo, mano, gastei a lata toda. Aí quem acordou em cima, na hora que eu desci, eu terminei, mano, o bico do terceiro andar de cima acordou intoxicado. Uma mulher, bravo, né? Bravo. Já saiu brava. Eles voltaram. Jorge! É, eles voltaram, nós já descemos. Saímos fora, mano. Aí o pancadão. O pancadão já falou, tá no B.O. comigo, hein, mano. Eu já falei, não, você é louco. É foda. Foi no outro dia, nós já voltamos no outro salve dia. Jorge. É. Chegou no outro dia, nós já voltou, né, pancadão? Foi no outro questão dia de. Nós já voltou. Já voltou de novo. Nós tava na sede de fazer o bagulho. No outro dia nós voltou. Falei, agora tá mais fácil, só falta você, mano. Aí a janela tava aberta as duas de novo. O casal lá deitado na cama, o pancadão subiu. Falei, pancadão, fez o dele. Fiz o meu. Você vê, nós teve que ir quatro vezes pra fazer o picho. Tá lá, o picho dos dois inteiros. É. Até hoje. Teve que ir quatro vezes, perdemos lata, tomamos em quadro, saímos correndo do morador. Bicho, é vários que nós insistimos mais de uma vez, é vários. Mano, teve uma outra que você me contou também, que você tava na janela e o mano veio e deu um murro. Foi, mano, tava aí o PL. Conta essa daí. Ali é na onde? Liberdade, PL? Cambuci.
Cambuci? Divisa com a Liberdade, mas é Cambuci. É. Ali foi o seguinte, nós tava no rolê, aí o PL falou, mano, tem um alvo ali, pá, só que já era quase 5 horas da manhã, não deu pra nós fazer. Falei, não, mas nós vai voltar. Aí voltamos. Subimos pro mesmo horário, era até mais tarde. 4 e pouco, aí já subimos pro beiral, aí firmeza. PL me jogou pra terceira, tô lá fazendo, foscadão daquele jeito. Terminei de fazer, fui descer, mano. Tá ligado? Aí na hora de descer, a janela tava aberta. Aí eu fui abrir só um pouquinho. Nisso que eu abri um pouquinho, aí que eu tô descendo assim, já pra descer. Eu vi a mulher, já acendeu a luz, já começou a gritar o marido dela. Não, nisso mas ele já detalhe, pique da hora que eu falei assim. Ele falou, vou descer. Aí ele falou, tá aberto, eu vou abrir um pouquinho. Eu falei, não, parça, não abre, você subiu sem abrir. Não abri, não. Aí ele falou, não, vou abrir um pouquinho. Na hora que ele fez, já deu aquela travada. Aí ele já olhou pra mim assim, eu falei, mano, falei pro Cete, ó, o bagulho dito e feito. Nossa, a mulher já acendeu. Mal gritaria. Apareceu outra fita, né, parça? Mal gritaria, fala aí pra cada um. Nossa, o marido já... da mulher já viu, já deu um soco no vidro, já caiu um monte de estilhaço, o PL nessa lá hora embaixo, ele já tava. Meu Deus. Nessa hora que o. Mas nessa hora que ele, o cara deu um soco, ele já tava pisando nas minhas costas pra descer. Pode tá crer. Eu já tava aqui, ele tava pisando, aí o cara segurou o braço dele, tá ligado? Ele ficou segurando o braço dele e ele aqui nas minhas costas. Mas segurando, tipo, querendo te pegar ou, tipo, não, querendo ele te ficou proteger? Tentando me derrubar. É, sai, tentando sai, sai, soltar sai, a mão sai. Do pancadão. Tentando... Soltar da janela, tipo, é, empurrando. Soltando a mão, vai, eu sai, sai. Soltar, pode crer. Na terceirinha, não tinha nem beirar o bagulho. Mão até solta, só de escutar o bagulho, mano. Tinha umas lanças ainda, não tinha beirar. Eu falei, eu comecei a falar pra ele, mano, pelo amor de Deus, tava só fazendo um piso, você vai me matar, mano, você vai me derrubar, você vai me derrubar. Aí a mulher dele fez assim... Calma, calma, amor, calma, calma. Aí ele respirou assim, aí ele olhou pra ela, ele olhou pra palhaço. Mim. Aí ele falou assim, você tá bem? Aí começou a me segurar, descansa, você consegue descer? Palhaço. Tem alguém com você aí? Tem alguém com você? Detalhe, né? O morador lá da quinta já apareceu, já jogou um balde de água. Balde de água. Aí, aí a moradora, calma, ele vai descer. E detalhe, né? Se eu tô aqui, ó, tá ligado? Só na unha. Já com ele aqui no seu só ombro. Só na unha, já tô quase uns 4 minutos, mano. Sim. Já cansando. Nisso, cara, já. Me segurar pelo meu braço. Ó, o cara, não, calma. Calma. Descansa. Calma, eu vou te soltar. Você consegue descer? Eu falei, calma, consigo. Calma, você consegue falei, descer? Só deixa eu embora, e nessa eu já tô embora, perdendo mano. As forças, mano. Aí eu já com medo de acordar o morador da segunda. Por causa dos... Os moradores do lado já tinham acordado da casa do lado, já tava na sacada, assim, do prédio do lado, assim, eu já... Vai, caralho, mano, eu tô perdendo as forças, tio. Aí ele vai, me solta, meu parceiro, vai me descer, mano, essa daí. Foi, mano. Até deixei o boné pra trás. Olha aí, mas aí, tipo, ele te soltou e você conseguiu descer de boa. E nessa, mas nessa daí o morador já tava denunciando, falou, ele está em dois aqui. É, tem segurança, sim, mas eles subiram por fora. Mas antes de segurar, eu vi um bagulho do Eric muito engraçado, mano, que você postou lá, que, mano, faz qualquer coisa, só não puxa meu pé pra baixo. Só não puxa meu pé pra baixo. Mano, vou falar essa fita, tá ligado? Porque é o seguinte, parça. Essa fita aí foi do último rolê que nós fizemos agora, tá ligado? Da Roosevelt lá, que não deu certo, deu até processo, aquela porra do caralho. Porque é o seguinte, mano, eu, igual eu falei, mano, eu não tenho brisa de fazer muito rolê com muitas pessoas, tá ligado? Porque quando eu faço rolê, mano, é os mano que, tá ligado? Já tem uma experiência na situação, tá ligado? De fazer já tem um entrosamento, já né? Já tem um entrosamento, já tem uma experiência de fazer o rolê, tá ligado? Mano, porque não é qualquer um que você vai confiar de fazer janela, mano. Porque qualquer bagulho, parça, é sua vida, mano, tá ligado? Sim. Independente se for uma primeira, se for uma segunda, se for uma terceira, tá ligado? Se você cair, mano, você bater sua cabeça, mano, já era, tá cada, ligado? Cada piche vale nossa vida. É nossa vida, assim, parça, mano, risco. Cada piche tá então, é tem, nossa vida. Teve vários rolês que nós foi eu e os parceiros, nós fazer 3, 4 por janela na mesma noite, tá ligado? Então pensa você fazer um rolê pique com as pessoas que você nunca pá. Aí, conheci os parceiros pique no final do ano passado, tá ligado? Pum, vamos fazer um rolê, vamos. Aí esse tempo nós foi fazer um rolê, deu trave, mano. Tá ligado? E nem consegui começar. Só fiz o R, parça. Foi o último rolê agora, tá ligado? No começo do ano, agora. Comecinho. Foi horrível, parça. Foi horrível. Porque os polícias entrou dentro do prédio e é um estacionamento, tinha uns vazados, tá ligado? E o polícia colocou a mão em mim, tá ligado? Jogou spray de pimenta. Isso aí estava em que andar, parça? Eu tava no quarto, o parceiro tava no terceiro e o outro no segundo, tá ligado? O Burial. Você é o que tava mais alto. Eu tava no quarto, o Burial tava no terceiro. Pode crer. E o Vim tava no segundo, tá ligado? Só que é o seguinte. Enquanto os moleques estavam fazendo, eu tava trocando ideia com o polícia lá embaixo, pra ele não atirar, que ele ia dar um tiro de borracha em nós, tá ligado?
E se nós caísse, já era, parça. Eu fiquei pum, pum, pum. Só que eu vi que o polícia não ia parar, não ia atirar. E os moleques fazendo, eu falei, mano, eu vou fazer o meu, parça. Senão, mano, quando eu comecei a fazer o R, parça, os caras ficou louco. Já começou a entrar. Uma par de polícia pra dentro do estacionamento. Aí, pum, os caras jogou spray de pimenta no segundo andar, no terceiro, no quarto. Nossa, o bagulho veio na minha cara, cuzão. E eu como já, pum, pum, pum. Aí, pum, na hora de nós descer, mano, o polícia pegou a lata, tinha pegado a lata que eu tava, tá ligado, que eu deixei lá em cima, e deu duas latadas na minha mão, parça. E o parceiro tava, o parceiro tava me descendo, tá ligado? Aí eu falei, senhor, qual que é a fita, senhor? Você não tá falando pra me descer? Tô descendo, mano, você vai me matar? Eu falei, nós é homem também no bagulho, tio, nós não rodou. Aí você não tava pagando de bravão lá de cima? Daí de cima, que não sei o quê. Desce agora. Eu falei, mano, falei, senhor, nós, eu olhei na cara dele, parça, por Deus, tá no céu, eu olhei na cara dele, falei, senhor, nós é homem também, eu falei, eu tenho um filho, eu tenho família, tá ligado? Falei, não salveu fazer o picho, porque já tá tudo sujo, já tá tudo pichado, mano. Falei, tá ligado? Já tá tudo pichado, mano. Ele falou, vai, então desce. Parça, o parceiro me desceu, fomos pra terceira. Nessa, o parceiro vai descendo pela minha perna, tá ligado? Pra segunda. O polícia vai de novo e dá uma latada na minha mão, mano. Tá ligado? Aí eu consegui descer o parceiro. Ele até me fala, aí, mano, e aí, mas parça? Mas o mesmo, será que polícia, tá ligado? Ou será que já era outro, velho? Não, ele desceu pro andar de baixo. Foi o mesmo polícia, parça. Pode crer. Aí é o seguinte... Pra zoar mesmo. Pra zoar, parça. Aí o parceiro até tem um vídeo, mano, um vídeo que nós nem colocou na internet, tá ligado? Que o Vim tava gravando, que o parceiro tá... o parceiro tá falando pra mim, e aí, mano? Porque eu tava se mexendo por conta do polícia, tava dando uma latada na minha perna, na minha mão, tá ligado? E ele segurando na minha perna. Aí eu falei, mano, calma aí, parça, pá. Aí eu falei com ele, na hora que eu vou descer, mano, essa fita que você perguntou, tá ligado? Não coloca a mão na minha perna, não me puxa. O parceiro pique me puxou. É, mano. Ele segurou pique, seu pé, tipo. Ele puxou meu pé pra colocar no ombro dele, tá ligado? Só pode que crer. A adrenalina que eu tava, parça, tá ligado, mano? E eu tava segurando um beiralzinho, um pique de 15 centímetros no máximo, tá ligado? Pra passar pras costas dele, mano, pra fazer a passada. E eu, pum, mano, eu até puxo a perna assim umas duas vezes, tá ligado? No vídeo dá pra ver, mano, que eu puxo a perna, tá ligado? E eu não tenho a segurança de fazer isso. Tem muita gente que já tem entrosamento no rolê. Sim, que os parceiros é uma fita, tá ligado? Os caras puxa, coloca no ombro, vai descer. Mas é que eu já não tenho essa brisa, mano. Intuito, mas tipo assim, por mais que vocês façam, né, a mesma coisa, cada um tem seu modo, seu ritmo, ali de agir, né? Mano, igual eu falei, tá ligado? Eu e os parceiros tem entrosamento, mano. Nós se conhecemos um ano e dois meses no máximo, tá ligado? Nós já temos entrosamento de fazer nosso rolê. Tá, nós já sabemos, não precisa nem falar nada pra ninguém. Só que o parceiro Burial foi o primeiro rolê que nós fez, mano. Nós já chegou fazendo um bagulho muito foda, tá ligado? Pode crer. Que os caras fez... Esse moleque é monstro, né? É louco, Burial é monstro, parça. É monstro. Dá até um abraço pra ele. Você é louco, forte abraço pra ele, cara. Mil grau, parceiro, mano. Do caralho. Mil grau, cara. Tá ligado? A confiança foi de automático. No primeiro rolê foi de automático. Só que essa fita do pé, mano, já é um bagulho que eu tenho comigo, tá ligado, mano? Uh-huh. Sabe quando você tem um bagulho que... Você é louco, mano. Até eu postei o vídeo, acho que foi ontem, foi hoje, tá ligado? E falei, mano, pá, só não faz isso, só não puxa meu pé por conta disso, mano. Eu vi, quando eu falei, mano, vou ter que perguntar isso, porque, mano, é foda, porque, né? Porque nosso primeiro rolê já teve um impacto da porra, mano, tá ligado? Já, pum, foi um bagulho, mano. Foi louco. Te juro, todo momento eu tava pensando que nós íamos mas morrer, mas é muito mano. Louco, né, mano? A gente vê os polícias lá com uma arma apontada, tá ligado? Os caras com uma 12 apontada pro bagulho. A primeira vez que eu vejo, assim, acontecer essa parada de arma apontada, assim, igual tava... Os caras chegam, apontam, metem o louco, mas depois guarda a arma, fica andando pra lá e pra cá. É, eles falam, vixe, isso daí não vai não tem jeito, não. Não vai descer, não. Só vai descer depois que terminar. Nem vamos... Vamos ficar aqui que eles vão ter que descer, nós vamos pegar eles aqui embaixo. Não, tipo e isso. Os caras já falam, vixe, né? Nós vamos passar do nosso horário de plantão. Os caras já ficam... Os caras já ficam putos. Já ficam putos, mano. E a caminhada foi o seguinte, tá ligado? É, nessa fita aí, que os policiais já... Mano... Ele só não atirou em nós, que eu falei, senhor, tá sendo filmado pelo drone, pela câmera, tá sendo filmado em todo canto aqui. Aí ele falou, ele foi e sacou o celular, nós tá filmando também. Vocês não vão apanhar pouco não, que não sei o quê. Nossa, na hora que ele falou esse bagulho, parça. Eu falei, ah, mano, tá ligado? Se foda, mano. Sim, é. Parça, os caras estavam em tanta maldade com nós nesse rolê aí, mano, que foi o seguinte, tá ligado? Nós tomamos só umas bicudas. No papo, só eu e o Vim tomamos umas bicudas na hora que nós... Eu e o Burial tomamos umas bicudas na hora que nós desceu. O Vim não tomou nenhuma bicuda, tá ligado? Porque até então ele ficou debatendo com os policiais, as pessoas falando uns bagulho deselegante lá. Calma aí, eu não conheço os outros dois, mano. Eles são negros também?
são piques da nossa cor, tá ligado? Pique moreno, claro. Acho que tal. Não tem diferença. É, não porque tem às diferença. Vezes pode ser isso, né, sim, mano? Sim, mas só que os polícias estavam pá, falando, chamando nós vagabundos. Ô, parça, os polícias estavam falando da nossa família. Tava xingando nossa mãe, nossos filhos. Tava falando várias bostas, tá ligado? Que a rapaziada fica aí, quem não tem conhecimento da pichação, fala que nós é marginal, que não sei o quê, tá ligado? Porque quando nós é abordado pela polícia, é a mesma situação quando os caras encostam na favela, tá ligado? Porque os caras estavam na área de boy, mano. Tá ligado? Ali é a Roosevelt, mano. Só tem prédio de boy. Roosevelt com a Augusta, tá ligado? Então, pros caras falar da nossa família, mano, que não tem nada a ver, tá ligado? Falando de criança, parça, tá ligado? E nisso o Vim começou a debater com os polícia, mano, tá ligado? Então os polícia já viu que ele tava debatendo, já não pá nele, mas eu tomei umas bicudas, o Burel tomou umas bicudas, tá ligado? Só que teve um mano que tava na praça, na frente, gritando, viva a pichação, viva a pichação, e filmando. Mano, os polícia foi lá, pegou esse mano, parça, te juro, na nossa frente. Deu um cacete nesse mano, parça, bateu pra porra nesse mano. Eu lembrei daquele dia lá, do Dia das Mães também, que nós rodou lá, tomamos sim, prazer. Parça. O morador falou assim, aí escreve aí, ó, salve, escreve aí, ó. Aí, rodei. Rodei, mano, atiração, mano. Eu rachei da situação que eu tava, eu não aguentei, mano, dei risada. Foi mesmo, essa fita, mano. Vocês estavam no alto e o morador, tipo, do prédio, não, falou? Não, esse daí também eu tinha feito, tava eu, Pocadão e o Eric. Esse dia também nós tava no como? Dia das Mães, aí eu fiz, tá ligado? Aí o Eric só fez o traço do R, os caras falaram, os policiais falaram, vai, mano. Você desce, eu vou te derrubar daí, eu já com fura, já apontando pro Eric, eu falei assim, mano. Aí o Eric falou, ei, Pele, continua, eu falei, parça, já fiz o meu, tá ligado? É com você, eu já fiz o meu, tá ligado? Aí eu, nessa daí que o mano gritou, salve! Aí, escreve aí, rodei. só passou, parça, viu? Que nem o dia do controle, rodei, filho. Do nada, ele chegou, só passou, falou e saiu fora. Aí o policial olhou assim e falou, que filho da puta, mano. Mano, de bike, velho. Nossa. Mano, qual foi o bagulho mais mil grau pra vocês, que vocês fizeram juntos, assim? O bagulho que vocês falaram, mano, aqui nós se superou, mano. Aqui foi além. Mano. Do nosso trio ou... Não, dessa junção, vocês do três. Do nosso? Três. É. Mano, foi muito bagulho que nós fez em três, tá ligado? Mas esse também... da Santa Efigênia também não, tem, tem, tem um que ou teve mais dificuldade, ou que foi... Mas tem muito bagulho também que nós fez entre dois, porque, vamos supor, agora eu tô morando em Guarulhos, tá ligado? Só que eu morava em Itapevi quando eu conheci os parceiros, sim, tá ligado? Então é muito distante pra quebrada deles. Mano, sabe que é muito distante mesmo, parça? Eu sei, pai. Então, pra não dar imprevisto, muitas das vezes eles fazem rolê entre eles dois, ou eu faz eu e ele... Porque ou faz o nós três, é mais perto, né, eles mano? São mais perto, ou então faz nós dois, tá ligado? Mano, sempre tá no mesmo time. Sempre quando nós ia fazer assim, rolê tipo, pro Eric, nós tínhamos que vir pro centro, pegar rolê, ele na mano. Estação. Mal tipo rolê. Assim, vocês fazerem, tipo, vocês dois, e aí vocês deixarem o espaço pro Pancadão ir fazer na sequência? Já teve de nós fazer, já, depois o parceiro encostar. E depois o parceiro encostar e falar, não, vamos lá que nós vai fazer o trampo, você fazer o seu. Tem várias pra nós fazer até hoje. Da Conselheiro Furtado mesmo, foi assim, né? Da Conselheiro Furtado e lá na... Como é o nome daquela avenida lá? Do centro lá, aquela lá? Qual que você fala? Que eu voltei com você. Com você e com o Tortes. Foi a Conselheiro Furtado lá Rio Branco, né? Sim, é, lá e da Rio Branco. Branco. Rio Branco, Rio Branco e o da Conselheiro Furtado. A Rio Branco foi o seguinte, foi eu e o PL, um dia antes, nós fez o bagulho mó treta, passada colada, fizemos as terceiras. Tava uns dias também esse prédio também. Tava uns dias que ninguém chegava, não, suave. Aí nós fez. Aí era pra ele que ter ido pro rolê com nós, não sei o que aconteceu, ele não foi, aí firmeza. Aí nós pegou, fizemos o picho lá, mostramos pra ele, falou, caralho, vocês fez mesmo, e pá. E esse também era um alvo também que tava na lista, fala aí, Pele, de uns dias já que nós tava tentando destravar. Eu tinha tentado fazer já com o Eric. Já tinha tentado fazer com o Eric. Falei, vamos nós dois que nós vai destravar, cuzão, hoje nós vai fazer o bagulho. E cortando você aqui, esse daí também eu já tinha rodado em 2014, com o Paranoia e com o Antissapo. Em 2014 eu já tinha rodado nesse. Você vê, depois, né? Foi e fez de novo. Aí chegamos lá, tinha uma balada lá, tinha que subir pelo poste. Falei, ah, vamos meter marcha, mano. Primeiro, o negão tentou brincar nós lá, o segurança. Não, pá, que não sei o quê. Aí nós deu um pelé nele, fez um dezinho, voltamos, subimos rapidão, em firmeza. Aí fizemos as passadas, fizemos o picho, aí o Eric viu, falou, o Pancadão voltou mais que os caras, porque o meu é só três letras, o meu foi o Foscadão. O Pancadão ficou fininho. Lata, aí vem, pele.
Deixei um pouco de lata pra mim, ó, mano. Já terminei. Já era. Já terminei. Horrível. Eu vou voltar só pra foscar. Eu vou voltar só pra foscar. Você é louco? Tá bom, parça. Foscadão, meus ficou fitness, fininho. Fitness, você é louco? Mano, cê, ainda no alto ainda, fica mais fino ainda. Meu aí Deus. A caminhada é o seguinte, aí o Eric tentou fazer com os manos lá também, né? Sim. Foi com o CBO lá. Foi com o CBO, ficou outro parceiro ali também. Os caras não conseguiu subir. Os caras não conseguiu subir. Eu falei, não, cuzão, vamos voltar lá. Falei, só que é o seguinte, se nós voltar lá, você vai ter que voltar lá naquele da Liberdade comigo lá. Ele falou, é, então já que era. O pancadão não tinha. Ah, pode crer. Tinha, aí os caras fizeram. Aí a gente faz essa troca. É, falei, ó, que da hora. Mas você vai ter que ir lá comigo, você tá no BO. Não, demorou, vamos. Vamos subir, meu Helio Tortes. Mandei os caras pra segundo, os caras me puxou, mandei os caras pra terceiro. Falei, mano, faz vocês primeiro, que eu já tenho meu ficha. Se molhar, pelo menos vocês fez de tá vocês. Feito. Os caras fez, meteu marcha, depois os caras me jogou pra terceira, fui lá, fosquei o meu. Aí depois o cara foi lá no que eu e o Eric tinha feito, né, Eric? Aí, tá... aí fez o pancadão, que foi. Não tinha feito, e o Tortes, que já tava foi. No mesmo dia, só que pique nessa troca aí, tá ligado? Aí nós foi, fez as terceiras que eles já tinham, pum, pancadão, nós puxou o pancadão, desceu o Tortes, ele mandou o pancadão foi, reforçou o dele pra ficar padrão igual o do PL, né, que o do PL tava com... Ah, esse que tava fitness. Nessa daí eu estourei, que eu tinha nos dois, eu fiquei só... Do PL tava um palmo, parceiro, assim, ó. Um palmo. E nesse dia eu levei duas latas, tá ligado? Eu já subi com duas, o Torto subiu com duas também, e o pancadão subiu com mais uma pra foscar o dele, aí o bagulho ficou padrão. Só que nós terminou, pum, desceu, mano, foi suave, tá ligado? Fizemos o picho, o rolê aconteceu. Mano, ficou feliz pra porra, mano, tá ligado? Voltamos na Liberdade, aí o Tortes fizemos também, foi sucesso. Aí fomos pra Liberdade, no que eu já tinha feito com o PL. Nós tínhamos feito a quarta e a quinta. O PL fez a quarta, eu fiz a quinta. Mas fez a sexta e a sétima. Eles fizeram a sexta e a sétima. Eu fui subir com os moleques, ajudei eles, pá, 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 pá. Fez o bagulho, tá ligado? Acabamos o rolê, mano. Era que 4 horas da manhã. Outra situação também que aconteceu. Outra vez, não, da saúde, que o Eric Piqui, nós fizemos a terceira lá da saúde. Aí o Eric esqueceu a janela aberta. Ele, puta, esqueci a janela aberta, mano. Vai ficar zoado na foto. Vou subir lá só pra fechar. Subi no terceiro andar de novo. Ele, não, vai lá, mano, me ajuda lá. Vamos lá, eu subi com ele. Joguei ele pra terceira, ele subiu pra terceira. Meu Deus. Falei, caralho, moleque, você tá sagaz, sabe, hein, mano? Por quê, mano? Nessa fita aí... Ele mudou as terceiras nessa noite, nessa, né? Na verdade, parça, esse foi o primeiro rolê que nós fez em três. Foi. De nós ver ali, foi o primeiro rolê que nós fez em três. Pode crer. Porque eu já tinha feito o rolê com o Pancadão, e ele já tinha feito o rolê com o PL também, nós já tinha feito o rolê. E o PL já tinha feito com o Pancadão também. Sim, só que é o seguinte... Eu conheci os moleques através do PL, mano. Nesse dia aí, tá ligado? Detalhe, eu conheci o Pancadão no final de 2022, e o primeiro picho nosso foi em 2023 mesmo, tá ligado? Sim. Caralho, e 2023, é um ano mesmo. Dia 5 de janeiro. É, dia 5 de janeiro. Um ano, e no mesmo ano, pique nós, mano. Vamos fazer uns pichos. Eita, aí é vontade de pichar, hein? Vamos fazer o primeiro. Rapaz, do ano, mano. Esse primeiro rolê que nós fez em três, tá ligado, parça? Foi o seguinte. Os parceiros já tinham tentado fazer com outro parceiro nosso, tá ligado? Só que no dia não deu certo. Não deu certo. O Mário, SPS. O Mário, SPS. Os parceiros nossos também, mil graus. Um abraço aí pro Mar. Um abração pra ele. Só que o seguinte. Não deu certo, os caras não conseguiu fazer, tá ligado? Deu trave. E é um alvo nosso. Só que não tem muito essa brisa de se apegar em alvo, tá ligado? Se eu não tiver, mano, pra mim tá tranquilo. Porque uma hora eu vou encostar e vou fazer também, mano. Se tiver janela pra cima, eu vou fazer o bagulho. É, tá alvo, alvo é o que alvo nós mais alvo. Tem. Se, eu só quero que tenha janela pra cima, o meu espaço lá, tá? Que eu vou chegar e vou fazer, independente com pra quem seja. Pra cima, do lado. Do lado, em cima, embaixo, não quero saber. Só que os parceiros não conseguiu fazer e nós voltou na outra semana. Pum. Acho que foi até num dia de semana, né, que não voltou, né? Foi. Foi no meio da semana. Ai, mano, as passadas... chegou lá no centro, né? Mó missão. Sim, mó missão pros caras me trombar. No centro, vamos lá pra saúde, pra fazer o picha. Depois vamos fazer outra no Ipiranga, na Bom Pastor. Nisso foi o seguinte, mano. Chegamos lá, porque na foto é uma fita. Tá ligado? Até então nós percebemos, porque as pessoas que estavam embaixo não subiu mais, tá ligado? Porque as passadas é gigante, mano. É longa, tá ligado? As passadas é grandona. É, ver a distância de um picho, do onde termina o picho pra chegar na outra janela, né? Você já vê que é grande, mano. Sobrou muito espaço pra cima. Isso de baixo vocês já enxergam? Claro que não. Essa hora que chega no bagulho. Não, chegou no prédio, mano, já deu uma impactada. Pum. Mas na foto também. É mais longe do que a gente imaginava. Sim, mano, na foto parece que o bagulho é pequeno, é suave. Você fala, nossa, aí vai ser teta. Quando você chega no bagulho, você olha e fala, caralho, na foto parecia que era menor, hein, mano? Aí, mano, foi o quê, tá ligado? Pra mim subir, eu tinha que pisar na cabeça dele, mano.
tá ligado? Não dava altura. No ombro, tinha que ser na cabeça. Aí um pisou na cabeça do outro pra fazer essa passada. Ainda tem que dar um pezinho assim, encostando a mão na parede, assim. Isso assim, na unha. Na cabeça e... Na unha, tipo, não é... Só nos basculantes. Só aqui, ó. No bagulhozinho aqui, ó. Só na pressão. O parceiro segurando o basculante, nós em cima aqui só na pressão. Subimos, pá. Mano, o que que é o na pressão que vocês falam, mano? Na pressão é quando não tem uma coisa. É onde não tem onde segurar. É só a pressão pra baixo ou pra cima, né, mano? Você coloca... Se sua mão deslizar, já cai. Ou então até aqui mesmo. Ou às vezes a janela não abre. Não, eu imaginava que era tipo na pressão, tipo, nos lados. Mas na aqui pressão, pra cima. Só que ao contrário. Quando não tem segurar, quando não tem segurar na janela, você segura embaixo assim, só na mão livre aqui, sem segurar em lugar nenhum. Mas não tem mais lugar nenhum pra segurar. Basculante, o basculante não abre, é só na pressãozinha, né? Só na pressão do corpo, isso cansa mais. Eu fiquei, mano, curioso também, que você postou esses dias do pátio do colégio ali, tá ligado? Que é você e o Vim. Sim, sim. Vocês sobem pelo poste. Mano, eu brisei naquele bagulho, mano. Ô, só um detalhe, só, rapidão, não querendo cortar. A parte do colégio foi um alvo que eu tinha falado pros caras. Vamos fazer, mano. Vamos estar jogado. Eu já tinha os caras, foto. Não, pá, que não sei o quê. Ó. Ó, e aí? No meu celular. Vamos fazer, mano. Pá, os caras, mano. Aí se pá, apaga, se não tem picha até hoje é porque apagou, mano. Falei, vamos dar um tiro, mano. Se apagar, pelo menos nós fez, mano. E pá, mano, até a quarta de grade, suave. Os caras, não, mas se pá, ali vai apagar ali, pá. Aí o Brisa foi e fez primeiro. Aí foi o Brisa e os Coruja fez. Aí só que ali fica uma viatura ali, né, mano? Mano, fica. Desde que eu pichei lá, os caras ficam uma base eterna aí, lá, vez pai. Eu fui lá com os caras, nós tinha marcado de fazer nós três, né? Nós fomos lá umas 10 vezes, as 10 vezes a viatura tava lá. Nós falamos, mano, nós vai trombar o deixo, sempre nós pá. Aí um dia eu falei pros caras, vamos colar no ponto. Os caras falaram, não, não vou, não. Eu fui e colei sozinho. Falei, vou levar uma lata de prevenção, né, mano? Sempre levo. Sei, olha lá. Tô voltando embora, mano. Eu passo por ali, né? Aí eu tô passando, descendo no sentido do Parque Dom Pedro. Eu olhei assim, eu falei, oxe, a viatura não tá ali, não, mano. Aí eu olhei assim. A viatura não tá. Eu falei, puta, mas eu falei, o que ia fazer com os caras, mano? Aí eu falei, aqui, tio, eu vou subir. Eu já subi sozinho pelo poste. Caralho. Já subi, já fiz o meu embaixo, pegando as três janelas. Aí depois os caras chegou. Não, mas a curiosidade do Eric ali foi que vocês, tipo, vocês sobem pelo poste ali e tal, chega no beiral, e aí vocês sobem os dois pra mesma janela. E aí um começa a fazer, depois e aí desço. Você desce e faz a sua. Vou te falar isso, mano. Você vai entender o porquê. Muita gente pergunta essa situação pra mim, tá ligado? Porque, igual o pé ali na rua aqui, tá ligado? Que nós já tínhamos tentado várias vezes de fazer o bagulho. Quando você fez o bagulho lá, moiou. Sempre a viatura tá ali. Fica a base eterna da GCM aqui e na frente da banca de jornal lá fica outro. Então tem polícia aqui e tem outro lá. Então, mano, fica um jogo de cintura, tá ligado? Pra você subir, você tem que ser muito rápido. O PL pegou o deixa. No dia que nós foi, eu vim, teve um deixinha, tá ligado? Porque só tinha viatura aqui. Os caras estavam ali do nosso lado, todo momento. Mas não tinha visão. Não tinha visão, mas o cara tava aqui passando viatura toda hora. E nisso, a cunhada, o pessoal do Vim... Ficou filmando nós, tá ligado? Na rua. E toda hora passando viatura e pum. Aí, pum. Fizemos um pé nas... E nisso, eu tinha feito um rolê com o Vim, tá ligado? Só. Que eu conheci o Vim também no final de 2023, tá ligado? Já ligava o rolê do moleque. Parceirão também, mil grau, um salve pra ele. Aí é o seguinte. Pum, mal conexão, tá ligado? Pum. E ele tava aqui, eu acho que 4, 5 meses que ele tinha voltado a fazer um rolê, tá ligado? Aí, pum, fazer um rolê, vamos. Falei, mano, tem um alvo ali pra nós fazer que o PL fez, mano. Pá, já quero fazer de malcota, não deu certo. E nisso, nós tínhamos ligado o Pancadão também, só que o Pancadão não colou nesse dia, certo? Ele não colou. Ele falou que não deu pra colar, que ele tava trampando e tal. Falei, vamos lá fazer nós, depois o parceiro vai, encosta e faz, mano. Aí, pum. Subimos, eu fiz um pé nas costas pro Vim no poste, subi, pum, subimos primeira pra segunda, pum. Só que o nosso intuito, parça, era fazer igual o PL fez. Tá ligado? As três janelas. Pode crer. Nós ia subir até o último, tá ligado? Tentar abrir, tá ligado? E fazer cada um fazer pique. Eu ia fazer duas letras na primeira, uma letra no meio e duas letras no final, tá ligado? Pra ficar padrão. Uhum. Só que nisso, igual eu falei, o Vim tinha acabado de voltar. Então, mano, tava naquela total confiança, tá ligado? Primeiro rolê nosso também, fazer uma Pode quarta, crer. Uma terceira, tá ligado? Então, é muita confiança que tem que ter no parceiro que você tá ligado? Tem que entender o limite ali, né? Aí eu subi até a quarta, parça. Mano, e eu fiquei cansado, mano. Tá ligado? Eu cansei, mano. Cansei, eu falei pra ele assim, ó. Por Deus, tá no céu, tá ligado? Falei pra ele, falei, parça, coloca a mão nas minhas costas que minha mão tá falhando. Te juro, na quarta, que nós ia tentar subir até a última e fazer o trampo que nós fez, tá ligado? Aí, pum,
peguei minha mochila que tava com a bolsa aqui, amarrei aqui, ó, tá ligado? E ele ficou me segurando. Ficou me segurando. Na hora que eu vi que a minha força do braço voltou, tá ligado? Eu comecei a revezar meus braços, piquei, segurar um pouco com esse, segurar um pouco com esse. Falei, parça, faz aqui, que eu não vou conseguir te subir, mano, pra não, tá ligado, falhar e cair nós dois, mano. Já, não, já era. Uhum. Que só o beiral do bagulho já é alto pra porra. Pode crer. Tá, beiral alto pra caralho, mano. Esse moleque tá, é prova, mano. Aí, pum. Falei, faz aqui, parça. Eu vou descansar. Eu desço pela sua perna, faço a terceira. Tá ligado? Aí, pum, ele fez o bagulho. Minha força voltou, tá ligado? Só que ele já tinha feito também, na adrenalina, no calor do momento, eu desci. Poderia ter subido, tá ligado? Ter feito a quinta. Só que ele já tinha feito, eu desci, fiz a terceira, tá ligado? Aí ele ficou olhando pra mim assim, eu desci ele ficou olhando pra mim. Pô, mano. Se fosse com mais que eu, parça. Eu falei, caralho, mano, o seu é só três letras, mano. E, na verdade, quando eu olhei assim, o meu tava mais foscado que o dele, mano. Tá ligado? Eu fui e mandei ele de novo, parça. Mandei ele pra quarta, mano. Ah, subiu, essa que foi a e fita. E enfoscou de novo, mano. Tá ligado? Falei, caralho, mano, mas ficou um, tipo um sobe e desce. Sobe e desce, tá ligado? Porra, é essa? É esporte? A mulher dele, parça. O pessoal dele, tá ligado? A cunhada, o pessoal dele, a mulher dele. Até não, ela tava fazendo um vídeo que ela fala assim... Caramba, meu, você vai subir de novo, pá. Porra, meu, vocês é foda, hein, pá. Aí vocês descem, ele ainda te joga pra você fazer o TJ ainda. Aí eu fui, desci todinha as janelas, pum, passamos pra primeira, fiz o TJ na outra. Nossa, aí acabou, mano. Nossa, desse animal, felicidade, parça, você é louco, mano. Porque igual o PL tinha narrado, eu já tinha tentado umas 10 vezes, mano. Então, quando é um bagulho assim que você tenta muito, às vezes você até fala, não vou nem fazer mais essa porra, não, mano. Mano, você tem algum sonho com a pichação? Tenho, parça. Tenho e, se Deus quiser, até ano que vem eu vou concluir, mano. É fazer meu rolê em outros países, tá ligado? Pode só não. É meu sonho desde 2018, tá ligado? Só que eu não consegui por uma parte da minha vida que eu tava envolvido com o crime. Acabei indo preso, não consegui fazer a situação, tá ligado? E nisso agravou o pique pra me viajar, pra essas paradas. Só que agora eu tô... Não devo mais nada pra justiça, tá ligado? Mas tem uns processos também de pichação, que também impede de você viajar, né? Sim. Certo, de pichação, na verdade, não. Não te impede. Para o lugar que eu quero, pro lugar que eu quero, impede. Que é os Estados Unidos, tá ligado? Pode crer. Impede muito. Ainda mais que eu tenho passagem de crime, de 157, então já não dá. Só que eu já concluí pique de pagar, tanto assinando, como tirando no cárcere mesmo, tá ligado? Preso. Agora tem os da pichação, mano. Então, eu acho que até no final do ano eu vou concluir alguns e vou tentar, mano. Tá ligado? Marcha. E é essa meta que eu quero. É meu sonho, mano, é viajar pra outros países e expandir o meu rolê, mano. Tá ligado? Nisso daí eu briso muito no rolê de um parceiro meu, tá ligado? Que é minha referência pra caramba, tá ligado? O Guedes, os Cururu. Um salve pra ele, tá ligado? Mano, mil graus, minha referência pra caralho. Referência pra todos você nós, pra, né, pra mano? Muitos, muita mano, gente, tá né, mano? Pra muita gente, tá ligado? Eu piquei minha experiência esse bagulho do rolê dele, tá ligado? Que ele, pra mim, é foda na pichação, mano, tá ligado? Demais, mano. Chegou em vários lugares, vários países, mano. Rebentou o bagulho, representou, tá ligado? Igual nós já trocamos umas ideias e ele, que ele já falou que todos os países que ele foi, ele rodou, tá ligado? Mas não é a mesma fita aqui no Brasil. Então, mano, é um sonho que eu quero e eu vou concluir, mano, tá ligado? É o meu sonho na pichação, é esse, mano. Esse e cara. Você, Pelle? Qual que é a... Ah, então, é... Aquela que você fala, mano, quero destravar isso ainda com a pichação, mano, assim. Que eu, o meu objetivo mesmo, que eu tenho vontade de fazer, é buscar outros estados, né, mano? Eu queria fazer... Sim. Curit- Pode crer, a Sylvie Klepp mandou essa mensagem, mano, se vocês querem... É. Eu queria, então, um dos lugares que eu quero fazer, mano, é Pique 4, 5, tá ligado? É BH, tá ligado? Belo Horizonte, é Rio de Janeiro, Curitiba, Porto Alegre, tá ligado? Eita! Chegar, já foi pro Rio, mano? Não, eu nunca cheguei, nunca cheguei em nenhum desses lugares, por isso que eu quero chegar. Então, por isso que eu quero chegar e vários brothers dar um salve, mano, vocês têm que vir pra cá, que... Aí os pais falam, mano, aqui ninguém faz esses bagulho que você cara, faz, não. Ninguém, os caras sobem assim, porque mais no Rio de Janeiro, né? Porque Rio de Janeiro e BH, assim, que os caras falam. Mano, aqui os caras fazem segunda, terceira, mas subir assim... Não, tipo, tem uns bagulho... 5, 6, 7, 8, é. São Paulo, tá ligado? Tá ligado? Cara, os caras falam, tem muito bagulho pra vocês fazerem agora já. Curitiba, Porto Alegre, os caras cara já sobem bem, né, os caras já deixavam. Um é, os caras cara sempre falam, mano, cola, passa uma... Um com nós, você já fez já pichação fora de São Paulo, em algum outro lugar, assim, outro estado, algum bagulho, não. E o PL tá nesse objetivo aí, né? Vai ver se nós bola um plano esse ano aí pra tirar do,
Eu fiz, o único lugar fora de São... Dos projetos. O único lugar fora de São Paulo que eu fiz foi esse ano aqui, foi Campinas, tá ligado? Um dos lugares mais longe, assim, que eu fiz. Mano, uma outra curiosidade. Qual que é a relação de vocês, assim, com a pichação e o mercado da arte, tá ligado? O que, que vocês veem sobre isso, assim, tá ligado? Sobre quem faz o corre, tipo, pra ter o seu trabalho exposto... ou se vocês têm essa vontade, têm essa brisa, tá ligado? De não transformar em arte, porque já é arte, né? Isso é indiscutível. Sim. Mas tem de como. Trazer isso, tá ligado? Como peça, tá ligado? Transformar o que a gente faz na rua em peça. Tipo, se vocês têm vezes, esse... Às vezes até chegar em outros lugares que a gente não consiga pichar. De nossa arte estar lá. Ou numa camiseta, ou num quadro, ou num adesivo, tá ligado? No que seja. Tá ligado? Tem muito lugar que a gente não consegue pichar, mano. Mas pique através da arte, né, mano? Já é uma arte, igual você falou. Mas pique de você poder fazer um quadro, você fazer uma camiseta, tá ligado? Porque tem muito, parça, no papo reto, tá ligado? Nós é criticado pra caralho pelos boy, tá ligado? Mas tem boy que paga mal madeira, tá ligado? Pro nosso rolê, mano, tá ligado? Tem muito boy que tá ali no meio de outros boy, tá ligado? Que acha nosso rolê da hora, tá ligado? E às vezes, mano... Pode ser até um deles que possa comprar a situação, tá ligado? Um quadro, uma tela e estar indo ali pra um lugar que a gente não consiga pichar, tá ligado? Eu já vejo isso num bagulho da hora, tá ligado? Porque eu acho que meu rolê vai estar se expandindo do mesmo jeito, tá ligado? Sim. A gente só não vai estar na janela, mas vai estar dentro da casa dos outros, tá ligado? Então, é meu picho, muda. Você tem essa brisa, Pérez? Eu fez a rifa agora que até o Caio Bício Tinta ganhou. Aquela ali é louca. Segunda que eu vou lá, no maior fé. Mas tá bom. O importante é que todo mundo tá fortalecendo. Eu mesmo tô aprendendo a conviver com essa parada agora, tá ligado? Tô tendo conhecimento nesse ano de 2023 pra esse ano agora, tá ligado? Eu vim aprendendo agora, porque eu sempre gostei de fazer... umas artes, tá ligado? Só que eu nunca tive o intuito de expandir, nem nada. Só fazia ali porque, por gosto mesmo de brisar desde moleque, de tá ligado? Assim, você desenhava mesmo? Já assim, fazia, ficava desenhando nos cadernos, nas capas dos cadernos das pessoas da sala. Aí, deixa eu fazer um grafite aí na capa do seu caderno, A última folha. Ia na capa de trás, fazia o nome das pessoas e pá. Sempre gostei desses bagulho. De fazer, aí depois eu comecei a fazer uns grafites nas folhinhas, depois eu aprendi a... Em 2015 eu fiz minha primeira tela, tá ligado? Aí pique, depois eu fui ganhando conhecimento, né, mano? Pique nas ruas, várias pessoas falaram, caralho, mano, eu queria pra caralho ter uma arte sua aqui, mano, em casa, você é louco. Pai, mano, aí eu nem pá, mano, aí eu vi que muitas pessoas foram dando um salve, tá ligado? E pá, tá ligado? Achando da hora. Falando, mano, você tem que fazer umas artes, pá, tá ligado? Quero uma arte sua aqui, pá, mano. Aí eu comecei a ter essa visão, tá ligado? De expandir, tá ligado? Falar, cara, vai ser da hora uma pessoa ter um trampo meu lá, que nem o parceiro Long, do Long Tate, lá do Rio de Janeiro, deu um salve. Quero uma arte sua, outros brothers também, né? De Curitiba, tá ligado? Porque eu falei, caralho, vai ser maior brisa ter uma arte em vários estados, né, mano? Falar, caralho, o bagulho expandia, assim. Aí eu tô ganhando esse conhecimento agora, tá ligado? Mas eu acho da hora, mano. É da hora porque, tipo, mano, eu no meu caso, tá ligado? Eu descobri que meu bagulho valia porque eu vi alguém se apropriando do meu bagulho e fazendo dinheiro com o bagulho, tá ligado? Até então eu achava, mano, que era só pichação e já era pichação e nós é vândalo mesmo. Doideira mesmo, que se foda, tá ligado? Eu não quer saber de porra nenhuma. Mas aí eu vejo, mano, eu chego numa exposição que meu bagulho tá sendo vendido por 4 mil reais, mano. Uma foto do meu picho. Eu olho pro bagulho e falo, como assim, mano? Não entendi imagine o que você falou. Imagine se for eu vendendo o bagulho, vai valer muito mais, mano. Você que foi o único que teve... Você é o criador? O gasto do tá ligado? Sair na madrugada, o prejuízo aí de perder noite de sono, né? O risco da sua vida. Mano, fui preso, vários bagulhos, tá ligado? Então, mó merda do caralho. Mas aí, ao mesmo tempo, foi um bagulho que virou uma chavinha na minha cabeça que mudou minha vida e da minha família, tá ligado? De eu falar, não, mano... Eu sou artista, mano, não sou vândalo, tá ligado? É. Eu não vou seguir por esse caminho que eles estão dizendo que eu sou e que eles querem que eu siga, tá ligado? Nós não temos que ser o que eles falam que nós é, por né? Muito mais que nós se arrisca, que vocês se arrisquem, mano, é arte, caralho.
Ninguém faz o que nós faz. É só os pichador. E quando a gente faz uma peça, transforma a nossa arte em uma peça, ali é um pedaço da nossa história, mano. Tem uma história atrás daquilo, não é... E quem tem um pedaço da nossa história tá ajudando a nossa história a continuar, tá ligado? Entendendo? Foi o que eu falei. Onde que é? Porque, mano, quando a gente pode vender um quadro e poder ter o dinheiro pra fazer nossas paradas e poder pensar, caralho, mano, eu posso só vender quadro, tipo... Eu não preciso pagar pau pros outros, tá ligado? Que vai chegar uma hora que vai ser isso, mano. Que todo mundo vai conseguir, tá ligado? Todo mundo vai ter o seu corre e vai falar, mano, não dependo mais do bagulho, tá ligado? O seu reconhecimento, né, mano? Porque se... Tá ligado? Porque, mano, a parada, é o seguinte, tá ligado? É, foi igual eu falei no começo. Ninguém sabe do processo que teve pro nosso picho tá lá, tá ligado? No alto. É mal caminhada. E nesse decorrer desses bagulho, parça, tem nosso trampo, tá ligado? Tem nossos gastos, tá ligado? Porque nós gasta pra caralho. Tem uma vida, né, mano? Vocês vivem, né? São pessoas... Quantos processos que nós nem chega a subir, no, nós tá subindo assim, já vai, perdeu. E vai processo, dar um processo sem nem fazer. É, nem faz, ninguém tá vendo, né, vamos mano? Vamos supor, tá ligado? Esse lado aí. Só tá vendo o lado que na hora que você dá um passo pra frente, você fala, calma aí, é. Aí já vários querem já... Comentar, criticar, né? A caminhada é o seguinte, porque vamos supor, parça, hoje um dia uma lata é de 20 real a 30, 40, tá ligado? Uma lata de spray, que nós usa, né, mano? Que nós usa mesmo. Sim. Assim, é nesse valor. Então, pique, igual eu falei, tem lugar que se for muito alto, não vai gastar mais de uma lata, tá ligado? Não vai gastar duas latas, então pensa, não vai fazer dois pichos numa noite, gastar duas latas? Aí tem nossa passagem, a gente sente fome, a gente sente sede, às vezes a gente tá tomando um gorozinho, porque a gente toma, quando vai fazer um bagulho que é 1000 graus, a gente não bebe muito, tá ligado? Às vezes a gente nem bebe, a gente só vai fumando um baseadinho mesmo e tal, e já era. Tá consciente, consciente. Que é a nossa vida. Mas se você colocar na ponta do lápis, parça, igual no começo, quando nós começamos a pegar firme mesmo, que nós conhecemos, nós fazia 3-4 rolês na mesma semana. Era terça, quinta e sábado. Terça, quinta e sábado. Eles fazem esse rolê de era um dia três? De descanso e um dia de pichar. Um dia de descanso e um dia de pichar. Aí você coloca aí na ponta do lápis. Nessa época eu tomei mais de 2.500 reais de multa. É. Só andando no horário de rodízio, parando no lugar que não podia. Sem dormir direito. Nossa, eu acho que eu tomei uma multa. Agora é tarde. Tá ligado, parça? E o bagulho é o seguinte, mano. É muito dinheiro que nós gastamos, parça. Teve uma época que eu tava gastando, parça, que eu fazia esse rolê com os parceiros, mano, e aí eu tava fazendo outros rolês com outras pessoas também, tá ligado? Igual eu tava fazendo rolê com a Jaque, do parceiro, tá ligado? Que é minha irmã, mano, tá ligado? Um grande irmã, salve, né? Pra Jaque, tá ligado? Cara. Máximo respeito por ela, também, mano. Conseguimos trazer ela aqui. Mano, que é parceirão mesmo também, tá ligado? Com o Zé, com o meu irmão, o Du. Na mesma época eu tava fazendo rolê com os moleques e fazendo rolê... Não. Dá um salve pro Du colar aqui, louco, vai. Você é louco, o Du é parceiro. Ô, Du, vai vir aqui quando, parceiro? Salve. Você tá aqui com nós, trocando as ideias. Salve, Du. O Raiz leva uma cheque e tá longe. Mas quando tiver aqui também, é a mesma fita. Tem essa que vir é com nós, cara. Máximo respeito pro Du aí, mano. Referência. Máximo respeito, família, os mais monstros. Os três são os mais monstros, né? Nós três, mano. Nós três. Nós três, tá ligado? É família. Salve aí também pra família os mais monstros. Grande salve a toda a família. Turma da Janela também, um salvão. Nossas grifes aí, mano. Nós ama de verdade, parça. Puta, essa grife é lá de perto da área, lá do Colombo, caralho. Os moleques tudo amigo, mano. O Puga, o Lloyds lá, o José, o Tripa. Isso é louco. O Zardo, vários parceiros. E a turma da Janela RL. Também, né? Você tinha me falado que foi o Dudu, né? Que fez a conexão com o Dadinho, foi alguma fita assim. Sim, o Dadinho tinha entrado pra turma da Janela e falou, mano, vamos colocar uns moleques novos aí, pá. Aí o Dudu perguntou, e aí, tem umas indicações aí, pá? Aí o famoso Dadinho, parceiro e irmão, já falou, tem um PL aí que tá na bala aí, mano. Eu tava fazendo bastante rolê com o Brisa, né? Quando 2021, quando eu comecei a chegar no centro. Tá fazendo bastante rolê, ele falou, coloca o PL, mano, moleque bom, hein, pá. Aí ele colocou eu, tá ligado? Aí eu tava puxando o Tortos pros rolês, tá ligado? Parceiro lá de São Bernardo, aí ele colocou o Caleb também, o Tortos. Na sequência já entrou o Pancadão e depois o Reais, aí formou o time. Caralho. E o Sólidos também veio nessa mesma época, né, o Pablinho? Sólidos veio primeiro ainda, junto com o Famosos, tá ligado? Pode crer. Foi na remessa do Famoso. Aí nós foi as últimas contratações, foi... A importância das conexões, né, mano? Não, uma das últimas não, né? Que veio o Ciborgues agora, parceiro. Então os parceiros que chegou.
Não, mas... Uma das últimas. Das últimas ali que... 2023, né, mano? 2023. Sim, sim, verdade. Tinha a Nix também entrou, né? Nix também, Nix parceira nossa, sucesso. Cara. Você é louco. Mil graus, você é louco. Representa salve, salve, pra tá ela. Ligado. Mano, importante demais, mano. Importante demais saber, porque às vezes a gente... É o que eu costumo falar, tá ligado? A gente, o que a gente gosta de trazer aqui no Corre da Rua é tipo isso, que é o que ninguém sabe, tá ligado? A galera só vê a estética na rua, só vê o picho na rua, na janela e nem imagina, tá ligado? Como que a gente pensa, como que a gente realiza nossas paradas, tá ligado? O próprio Eric agora falando que o bagulho tem um puta custo. Ou como vocês mesmo disseram, que o bagulho tem um puta esforço físico também, tá ligado? Que, tipo, vocês nem conseguem fazer o bagulho todo dia. Por mais que vocês tenham lata e tenham o bagulho, vocês não conseguem, porque tem a consciência de que precisa estar com o corpo descansado, né, mano, pra poder fazer a parada. Fora a pichação, tem que conciliar a família, emprego, né, mano? Família, emprego? É louco. Quantas vezes aí o PL chegou mais de 8 horas no trampo? Eu perdi 2 trampos em 2023, caralho, não foi, parça? Ano passado eu fui mandado embora também, Aí meu patrão falou, não, mano, vai, eu vou... Te resgatar na hora, na hora que ele falou, vem aqui, né? Vamos acertar as contas. Depois de uns 3 dias, eu fui lá e... Não, mano, você quer trabalhar mesmo? Você é um moleque bom, mano, mas você tem que parar com esses bagulho aí que ele viu na TV, aí já era, tá ligado? Ah, mas que bom, já sabe, tem que parar já com sabe. Esses bagulho aí de ficar subindo em prédio, mano. Você é loucão, mano, você tem família, tem filho. Mano, tipo um bagulho assim que... Que eu tenho muitos amigos, né? Todo mundo tem amigo de infância, né? Às vezes, quando eu trombo, os caras falam, mano, você ainda picha, mano. Olha esse bagulho que você tá fazendo. Eu vi você no Instagram. Acontece muito isso com vocês também. Assim, eu mesmo. Às vezes eu mesmo paro pra pensar, porque quando eu comecei, mano, tá ligado? Em 2013, eu comecei ali fazendo culpa a casa em 2006, os moleques lá da quebrada, tá ligado? Aí depois eu conheci o Agem em 2006, em 2007 conheci o Centro. Primeira vez que eu colei no poste do Centro foi em 2007, tá ligado? Aí eu comecei a colar com os moleques lá do Vila Amara, tá ligado? Os suecos, ruínas. Suecos, cara. O Noia. Baixa, né? É, você é louco. Da hora, monstro. Muitos anos que eu não vejo esse moleque, o mano. O Noia, tá ligado? O Becos, tá? Eu comecei a colar com esses moleques no Ponte do Centro, mano. Foi a primeira vez. Aí eu vi, comecei a ter uma visão de pichação, que era buscar as quebradas, tá ligado? Sim. Aí, pique, foi isso, mano. Você gosta, Pancadão, de buscar as quebradas também, de pegar e sair, gosto, lata na mochila e andar por aí só? Sem essa vida de janela, de subir nos bagulho? Ah, direto quando eu tô sozinho, eu gosto de fazer mais quando eu tô sozinho. Às vezes saiu no jet, saiu por aí, falar, vamos fazer alguma coisa. Saio mas por tipo, aí, tá no outro rolê de balada e tá com uma lata ou não? De sair só pra fazer mesmo, assim, eu digo. Ah, já aconteceu já também, de estar com a lata e apareceu a oportunidade de fazer. Ixi, já fiz até no Natal, já no dia 24, os fogos estourando. Falei, calma aí, que tem um muro ali que tá magia. Que hoje é o dia, porra. Não, porque tem esses bagulho também, né? Tipo, dia 24, Natal. Dia 31, tem um bagulho que é aquele dia que, mano, Natal. Ninguém tá nem aí pra Natal, porra nenhuma, tá né? Até hoje. As datas comemorativas. Os de morador que fazer. Nós falamos assim, mano, entre o Natal e o Ano Novo, nós falamos, mano, os moradores tá tudo na praia. Tá chorando. É o dia de fazer aquela do morador, tá ligado? Eu e o PL mesmo, né? Foi dar um pião lá pro lado da praia, fizemos umas lá. Quando nós chegou lá, tava tudo vazio lá, mano. Tava tudo vazio lá, os AP. Nós foi fora de temporada, na praia tava tudo vazio os bagulho. Tava tudo vazio. Mas porém, moiado. Moiada. Monitorado. Não, lá esquece, pai. Lá é uma câmera pra cada cidadão. Essa fita aí que vocês se perguntou aí, tá ligado? De fazendo bagulho pique, com as datas comemorativas nos dias mais suaves, assim, né, mano? Pique entre o 25 e o 31, Natal e Ano Novo. Mano, quando nós se conheceu, eu e o PL, nós se conheceu pela internet e tal. Ele tava fazendo uns rolês e eu também tava fazendo outros rolês, tá ligado? Só que nós nunca tínhamos se visto pessoalmente, tá ligado? Pique 2020 eu voltei a fazer parte, tá ligado? Eu tava no corre, não tava fazendo muito pichação. Aí eu voltei, pá. Falei, não, vou fazer. E comecei, comecei, aí eu fiz o Instagram, né, mano? 2021, comecei a postar uns bagulho. Comecei a seguir ele, pá, como se seguiu. Aí eu vi os rolês dele, ele viu os meus, né? Sempre marcando, vamos fazer um rolê da hora, mano. É, o Denso tá chegando, hein, moleque? Tá vamos da hora, fazer, tá pá, que não sei o quê. Aí no dia que nós marcou o rolê, parça, a primeira vez, foi no sábado, né, mano? Foi no sábado. Foi no Point, parça. Não, foi no sábado que eu fiquei esperando vocês lá com o chat. Ah, você já tinha se trombado no Point ou não? Não, foi pela internet não, o salve internet. Mesmo. Aí a câmera foi o seguinte, aí encostou ele e o parceiro, tá ligado? O Caleb, o Tortos, parceirão nosso também, salve pra ele. Aí a câmera é o seguinte,
eu tava pá, mano, de fazer um rolê com eles, tá ligado? Já tava com uma empolgação. Eu cheguei pique uma hora antes desse moleque, tá ligado? Já peguei uma cadeirinha com o meu limão lá, um copão de 700, tomei. Baixa, no, tomei o copo todinho, cuzão. Na hora que ele chegou, já tava no segundo copo. Já trabalhou os parceiros, pum. Mano, esse dia aí, parça, parece que já era pra acontecer, tá ligado? Nosso primeiro rolê, nós fez 5 janelas, mano. 5. Na mesma noite. Tá ligado? Te juro, mano. Isso daí foi o quê? Em outubro, né, parça? 3 meses pro final do ano. É 2022. Fosca doideira. Mano, nós pegou esses 3 meses a sério mesmo, parça. Nós pegou pique 4, de 3 a 4 rolês na semana. Tá ligado? E, parça, nós fez mais de 100. Nós foi entrando no ritmo, no entrosamento. E nem se ligamos. E cada vez subindo mais, né, parça? Foi isso mesmo, parça. Nós pichamos quando... dia 23 de dezembro, dia 26, dia 28. Último dia que nós pichou do dia 2022, parça. Você pode entrar no meu Instagram, você vai ver. Foi dia 29 de dezembro, tá ligado? Pique na véspera, na antivéspera, tá ligado? Uhum. E nós tava pique na... E rodando, pique rodando. Não, mas é foda, fazendo. Essas datas comemorativas é foda, é vários deixa, mano, cara. Mano, você é louco, parça. Depois você falou, caralho, mano, parei pra contar assim uns rolês que nós tínhamos feito, mano. Nós tínhamos feito mais de 100 janelas, tá ligado? Em 2 meses e pouco. Caralho, mano. Tá ligado? Mais de 100 janelas, conexão mano. Mil grau, mano. Depois desse dia aí, né, eu falei, mano, é nós é o time. Aí, pique pra cada um também, não, nós não tínhamos se conhecido, ele começou a dar um salve. Pô, vamos fazer um rolê, pô, né? Começou a fazer o rolê nisso, o parceiro nosso, o Caleb, ficou mais para o trampo, tá ligado? A família dele deu uma afastada. Aí, nós formamos o nosso time de novo, tá ligado? Pique, nós é um time, mano, nós quatro, tá ligado? Só o parceiro só tá meio afastado, mas de vez em quando ele cola, faz um rolê, e tá ligado? É a mesma fita. É a mesma fita, você é louco, não dá nada. Mas quando juntou nós três também, nós pegou a sério, tá ligado? Pô, é a mesma fita. Pode mano. Crer. Parça, no palco, parece que nós se conhece muito tempo, mano, tá ligado? Parece que nós já se conhece de outras datas, mano. Mas se conhece, cara. É, pode pá. Então é, conexão baixa, ele se fala, bom, não, cara. Esse moleque. Conexão é, ancestral, caralho. Esse moleque é bom pra jogar comigo. O bagulho é. Vai fluindo, né? O bagulho flui, mano. Flui. Dá tudo certo. Vários rolê, mano. Da hora, caralho. Muito bom poder contar um pouco dessa história. Acho muito importante, mano, que vocês saibam a importância de que é você estar aqui contando, tá ligado? Porque, mano, tem muita gente falando pela gente por aí, tá ligado, sim, mano? Tem muita gente que não tem nada a ver com o nosso movimento ser o nosso porta-voz, tá ligado? E o principal objetivo do Real Corre da Rua, mano, é trazer as histórias reais pra parada, pras pessoas entenderem que, mano... O bagulho não é Disneylândia, o bagulho não é doce, tá ligado? O bagulho não é... O nome já diz tudo, né, parça? Real, tá ligado? Então fica a dica aí pra quem cara quer escutar real. Pessoas que estão fora do movimento, né, mano? Nós é real, cara. Nós que faz o bagulho, nós sabe da nossa história, nossa, tá ligado? Nós é de verdade, né, parça? De coração. Nós é de coração mesmo, parça. Nós tá é o bagulho. Sangue, nós... Deixa de comprar, às vezes, uma roupa ali e fala, verdade. Não, vamos pichar. Fala aí, no final do ano, nós falamos, mano, vamos pichar tudo, eu vou passar só de bermuda e chinelo. Parça, não dá forte nada. Abraço, essa tô com fita, saúde. Essa fita que ele tá falando, é... Tô mano, com saúde e vivi, é um vivi real, bem. Mano. Tá ligado? Pichou pra caralho, mano, no final do ano. Quem que parou pra comprar roupa junto? Eu e ele. É. Tá ligado? Só onde que ele foi comprar roupa, parça? No Brás, mano. Nós... Nós só tiramos foto dos... Ficamos tirando um monte de foto, mano. Dos nossa, lugares, né? Dos alvos. Olha, não. Nós só falamos, mano, vamos tirar foto do nosso alvo que nós fez, mano. De dia. Tinha uma parte de crer. Foto pra tirar que nós só tiramos foto de... Ah, que é sempre de noite, né? Tem que ter isso de dia, pode crer. É. Ele chegou lá 8 horas, 8 e pouco da manhã, ele chegou pra tirar foto, parça. E eu cheguei pique 11 horas da manhã lá pra trombar ele. Ele já tinha tirado foto de quase ele todos. Ele gosta desse espião aí. De quase todos já tinha tirado foto. Mano. Só que era papo de eu trombei uns ele de tarde, já tinha trombado ele de tarde, meu celular já tava como? Já na... Quase descarregando. Aí eu falei, parça, preciso comprar uma roupa pra passar o Natal, mano. Nem roupa tinha, parça. Tá ligado? Se liga. Não tinha roupa, mas tinha spray. Tinha spray, tinha disposição. Na minha casa falta tudo. Na minha casa falta tudo menos spray, que nem o Leonel fala. Fomos lá e fizemos o quê? Comprei uma roupa barata, parça. Te juro, por Deus, tá no céu. Comprei uma roupa barata, simples. Ele também, mesma fita, parça. Mas pensa aquela felicidade, mano, tá ligado? De tá chegando no final do ano. E quando eu era mais novo, parça, tinha mal, tá ligado? Era mal pá, mano. Frescura, mal né? Fresco, quer comprar roupa original, pá, que não sei o que, tá ligado? Sempre gostei, mano, sempre andei, tá ligado, nos panos. Então, minha visão era, sempre no final do ano tem uma roupa original, uns kits, gastava uns 2 contos numa roupa, tá ligado? Nesse ano, parça, gastei foi 200 contos, mano.
Passei com o tênis que eu já tinha 5 anos, tá ligado? Que é o Mizuno que eu tenho, um branco. Comprei uma camiseta, uma bermuda e um boné, parça. Ó, pra você que tá assistindo isso daqui, e é o tal do apropriador, o tal daquele cara que não faz porra nenhuma pela pichação, mano, que só fica sentado no sofá, dando print, postando vídeo. Escuta o que esses moleque faz, mano, pra ter o nome deles na rua, tá ligado? Faz favor, mano, para com isso, mano. Para de usar o que é nosso. Para de se apropriar, para de fazer palhaçada, mano. É isso, rapaz. Eu queria muito agradecer, mano, a confiança que vocês, tipo, depositaram nessa parada, tá ligado? Porque não é qualquer um que faz o que vocês fazem, que quer botar a cara, que quer bater de frente. Eu acho que isso vem muito da geração de vocês também, tá ligado? De, mano, é isso, tá ligado? Estamos aqui botando a cara, estamos aqui botando nossa ideia. E todo mundo entender que ninguém aqui é marginal, né, mano? Ninguém é bandido, parça. Se a gente fosse bandido, mano, a gente tava fazendo outras coisas. Nós tudo trabalha, bichando, mano. Nós tudo tem profissão, mano, tá ligado? Nós tem profissão, nós tem família, nós caralho, os três trabalham, tá ninguém vive de crime, né? Olha que beleza. Você vê, às vezes nós trabalhamos dobrado pra ter um dinheiro a mais ali pra comprar umas latas, só isso. E né, só ficar postando lá, comentando, é que não sei o quê, ladrão, que não sei o quê, faz o Eric. Pô, mano, nós não tá nem aí pra política, parça. Que se foda, o Lula, o Bolsonaro, tá ligado? Nessa brisa, chega lá, subir, fazer o nosso, mano, descer e olhar e falar, caralho. Até pros mano que tem recalque com nós, tá ligado? Tem muitos mano que tem recalque com nós que nem conhece nós, tá ligado? Fica sabendo de outras ideias por outras pessoas. Nós não tá nem aí também porque estão falando, mano. Mas é isso, mano. Segue a caminhada, mas segue o que vocês acreditam, mano. Isso é o mais importante, mano. Eu acho que o que mais destaca vocês é a humildade, tá ligado? A humildade é a mesma, parça. Igual tanto pros molecada que tá chegando, mano. Os moleque tudo cola, troca ideia com nós. Os moleque entende que nós é humilde, tá ligado? Os moleque parece também que nós conhece de outras datas, tá ligado? Porque antigamente, quando eu comecei a fazer o rolê, parça, não era assim não, mano. Tinha muito mano pra frente, tá ligado? E porque eu já nem escolhi colar com esses mano, tá ligado? Nunca paguei madeira pra ninguém, tá ligado? Respeito quem tá no corre, tá ligado? E os mano que é humilde, tá ligado? Os mano que é pra frente, mano, faz até melhor que os caras, nós não tá nem aí, mano. Tá ligado? Faz bem melhor que os caras, não tá nem aí, mano. Nós não fica pagando, não sei o que, nós faz vários, porque nós gosta, mano. Nós amamos o bagulho, mano. É isso. Não tem ideia. Só tem uma coisa do fundo do coração pra falar pra vocês, mano. Guerreiro bom é guerreiro vivo, tá? É. Poder. Cuidem, mano. Saibam o limite de vocês, eu sei que vocês sabem, mas, mano, por favor, se cuidem. É muito importante, mano. Poder relembrar nossas vitórias, nossas vivências, né, pai? A gente tem que contar nossa história, mano. Não os outros, né, mano? Entendeu? Não os outros que não é da pichação, não os outros que não é do movimento. Porque até se for parceiros que é do movimento comentar a nossa história, tá ligado? Nós até agradecemos, mano, que os parceiros, tá ligado? É a mesma fita que nós. Eles vivem a mesma fita que nós vivemos, tá ligado? Então eles têm entendimento, eles estão falando o real. Agora, pra gringo, boy, tá ligado? Esses caras querem se apropriar, pegar, fazer camisetinha com o nosso bagulho, parça, vai dar ruim, que vai ser horrível. O ano começou agora, já começou horrível com o processo, mas fica ciente que tem chão, mano. Que bagulho vai ser louco esse ano, vai ser isso, horrível. Mano. Cê é louco. Gratidão eterna, família. Vamos encerrar por aqui. Só agradecer o espaço aí de coração. Acompanha o corre desses moleque, mano, porque o bagulho é de verdade, é sincero. Vocês puderam ver aqui um pouco, tá ligado? Do que é o real corre da rua, mano. Real pichação. De quem vive a parada, de quem nasceu pra parada, de que vai fazer isso sempre pra representar a periferia, né, mano? Sempre pra representar nós, né, mano? Sim. Muito obrigado, meus manos. Tamo junto. É nóis. Não, manda essa pra encerrar. Aú! A turma da janela, senhor. Ai! Esquece, caralho. Cê é louco, mano. É nóis, caralho. Satisfação.